O Matt tá dando match. Tá o quê? Dando match. Entrei no aplicativo da pegação. Ah, justo você que vive dizendo assim, ó. Quem sabe faz ao vivo com a Adna, não? Eu já fiz muito ao vivo no Serau, mas agora eu quero fazer o quê? Pela internet, mas pegando lá no Serau. Ó, vou te falar uma coisa. Eu não acredito que a gente consegue arrumar, assim, um parceiro legal nesses aplicativos. Comadre, pra que tu acha que serve esses aplicativos? Pra facilitar a comunicação entre as pessoas. Então, serve pra como pra dar comunicação, pra chegar no final mesmo, pra chamar pra dar uma instalada. No final chega pra quê? É pra dar no catrão. Adoro, maloqueira! Gente, aqui, meu aplicativo de pegação tá parecendo um deserto do Saara. Só miragem. Um monte de bofe, mas ninguém dá match. E aqui, no meu tá bombando, tá no match danado. A Kumati também tá bombando. Mas agora que a Kumati tá descobrindo como é que essas coisas estão dando, entendeu? Sim, não posso reclamar, não. Muita curtida, Kumati, muita! Que horror, gente! Eu sou a única que tá precisando de um crush virtual? Mostra o seu aplicativo aqui pra mamãe ver. Mostra aqui, o aplicativo ó. Da pegação. E, gente, Ferdinando, Beyoncé, Ramírez, Montenegro... Tá explicado, viado. O tamanho do nome expõe o bofe da preguiça, né? Eu sou uma lebloniana, tá? Meu sobrenome é praticamente um mantra gay. Continua aqui, dona Jo. Olha. A vida é doce e eu procuro um sugar daddy. Que é isso? Sugar daddy, dona Jo. É alguém bem-sucedido, entendeu? Um cara maduro pra me encher de mimos. Comadre, traduzindo. Ele quer o rico velho. O velho rico aqui, ó. Pra entupir o bolso dele aqui, ó. Querer mesmo? Eu quero o Rodrigo Hilbert. Fazendo um tempero de família pra mim. Mas já que não tem, um sugar daddy já me atende. Ah, Ferdinando, abre essa cabeça, Ferdinando. Se joga aí na vida, entendeu? Por isso que você não tá ganhando match nenhum. Ferdinando, tem que fazer que nem eu, ó. Tu passa tudo pra direita. Depois, quando eu tô mais calma, aí eu vejo que é bom e ponho. Ah, não, eu não sou bicha papa tudo, não. Eu sou criteriosa. Ih, deu match aqui, ó. Ah, não, essa aqui eu já peguei. Figurinha repetida, eu não quero nada. Ah, então passa pra mim, Rasputia. Passa pra mim, por favor, nunca te pedi nada. Ih, perdeu o critério já, bicha? Ai, gente, o dia lá fora tá lindo! Vocês não sabem aproveitar a vida mesmo, né? Não saem do celular. Nós tá aproveitando, linda. Nós estamos fazendo aqui, dando match. Dá até o match aqui agora. Ah, essa aqui eu também já peguei, não quero não. Ah, eu tenho um pouco de pena de vocês. Vocês estão muito viciados. A mais viciada de todos falou. Ah, Jéssica. Eu não sou mesmo. Gente, a garota posta tanta foto no Insta lá que o filtro grudou na cara dela. Ah, sim, o filtro da beleza infinita. Tá certo. Não, o filtro do cachorro. Tereza, olha só como tá parecendo um pincher. Não fala assim dela. Deixa, mãe. Deixa. Isso aí ia me chamar. Mas hoje, ó, nem elazinha, cabelinho sedoso aqui, ó, vai tirar meu bom humor. Ih, tá acontecendo o que é contigo, já? É. Eu sou finalista do reality mais bombado que vai revolucionar a TV brasileira. O DDD. The Digital Detox. Ih, é o que é isso? Um detox, uma desintoxicação, uma limpeza, TTE. Jéssica, mentira que você vai participar disso. Aquele reality que vai reunir as influencers durante um mês sem celular, sem internet, trancados numa casa. Bingo! Mas qual é a graça disso, gente? Dona Jo, imagina só ficar trancada numa casa um mês com um monte de blogueira, entendeu? Sem internet, sem celular, vai virar uma selvageria. Vai ser uma mistura de BBB com No Limite. Nossa. Não, não vai ser isso, não. Vai ser tipo um respiro espiritual, entendeu? É, vou voltar, meu amor, evoluída. Evoluída no catranco, né? Servão pra esses reality, resolver os problemas de vocês, tudo debaixo das cobertas. Lá vocês ficam como? Peraí. Ô, Jéssica, fala aqui pra mim. Putz, você não
não acha muito cedo pra já estar entrando em outro reality? Verdade, comadre. Naquele outro que ele é todo só para baixinho, Jéssica deu problema. Deu. Você deu problema. Ah, iludidas. Vocês acham mesmo que Jéssica vai conseguir ficar um mês sem internet, tá bom? Ela não consegue ficar um dia sem celular? Ela vai conseguir. Ela vai conseguir, tenho certeza. Afinal de contas, a vida não gira só em torno de um celular, né? Exatamente. Tem várias coisas pra gente fazer. Cite algumas, por favor. Ué, não sei. A gente pode dormir. Quer vinho? Oi, gata. Eita. Ih, tá vendo lá com o Madge? Aqui, ó. Tá aprendendo a lidar com o Instagram. Não, aqui, ó. Tem um novinho aqui, cara, curtindo todas as minhas fotos. Gente, quem é esse bofe aí, dona Jo? Não Mentira, eu não conheço, e de onde você conheceu esse Kevinho? Não conheço. Ele começou a me seguir agora. O Madge, foi alguma coisa que ele viu. O que ele viu e tá curtindo foi porque ele gostou. Não para de me mandar mensagem, gente. Quer conversar comigo? O que que eu falo? Ih, nem perde tempo conversando, dona Jo. Não. Que é na conversa que a gente se decepciona. Mas você é boba, manda logo nudes. Nudes? Nudes! Não vai na onda de Tereza. Que mané nudes. Calma, vai com calma, dona Jo. Eu, por exemplo, eu prefiro os bofes ovo de Páscoa. Ovo de Páscoa? É. Que é isso, gente? Ué, Ferdinando prefere um coelhinho? Não, meu amor, bofe ovo de Páscoa, que a gente sempre recebe uma surpresa. Pode se decepcionar? Pode. Mas também quando o babado é bom, meu amor, não tem preço. Ui, Ferdinando, que eu tô o quê? Animado. Ai, peraí, ele tá querendo que eu responda. Jesus, me acorde, ele quer encontrar comigo. Ai, que inveja! Meu aplicativo tá mais parado que a Ponte Rio-Niterói na hora do rush. E dona Jo bombando aqui, gente. Comadre, cai dentro, parte pra cima. Vai, comadre, vai pra cima. Eu vou partir mesmo, né? Não era isso que eu queria? É. É isso que eu tô recebendo, né? Não, então vou marcar um encontro com ele, mas aqui, ó. Eu não sou boba nem nada. Eu vou combinar o quê? Num lugar público. Sai, e vou marcar a localização. Pra vocês saberem onde eu tô, né? Comadre, Marco, vou estar aqui ligada aqui. Eu vou estar ligadinha. Não, fica tranquila. Qualquer coisa, eu dou uma voadora assim, ó. De salto 15 na cara dele. Tá bom. Então, ó. Fui, amores. Vai, boa sorte, comadre. Tchau. Aqui, comadre. Ah. Comadre. Bota aquela calcinha pequenininha. Ó. Tá? Tchau. E você, Tereza? Kevinho, lá vou eu. E seu aplicativo, Tereza? Como é que tá, hein? Não tem nenhum pra me repassar, não? Porque eu tô necessitada! O último que eu peguei foi Regis 21 Zona Oeste. Ele disse que tinha 21 motivos pra me amar, Tereza! Sai pra lá, viado! Tira o olho do meu aplicativo! Tira o olho do meu internet! Me ajuda! Para! Eu quero Regis! Cadê você, Regis? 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 Sequência do toma-toma, sequência do vapo-vapo. Sequência do toma-toma, sequência do vapo-vapo. O que é? Fala baixo. O que é que foi? Fala que nem gente! O que que você quer, Jéssica? Você quer o quê? Eu quero seu celular. Jéssica, fala com mais clareza. Tereza, por gentileza, o que que você quer? Você quer o quê? Você quer meu celular? Sim. O que que está acontecendo aqui? Não é... Não é nada disso que você está pensando. Ah, lá vai ser sonsa. Ela tá pedindo meu celular! Não era nada disso! Eu vi com meus próprios olhos amendoados, Chernobyl. Nem tenta disfarçar. Ah, peraí! Eu tenho uma perguntinha pra te fazer. Desde quando você tem o olho amendoado? Eu, hein? Se liga! Eu preciso do meu celular, Ferdinando. Por favor, tô falando sério agora. Me dá meu nome de celular, cara. Deu ruim pra tu lá no Realt? Você esqueceu do que me prometeu? É pro seu bem, Jéssica. Não é por mim, cara. É pelos meus seguidores. Olha aqui, cara. Por favor. É rapidinho. Só faça assim, ó. Dou aquela toalhinhazinha. Eu vejo aquele negócio rodando. Por favor, eu preciso disso. Ferdinando, sério. Eu preciso disso, lá, cara. Lá. Tá tendo uma crise de abstinência, com certeza. Reaja, Jéssica. Reaja. Enquanto isso, ó, seu celular vai ficar sob minha guarda. Não me segura. E olha, ela tá louca. Ela tá louca, Tereza, me ajuda! Pelo amor de Deus! Peraí! Gostosa. Irresistível. Ai, nossa,
Mas olha só, aqui é vai que cola. Não é malhação, não, tá? Ferdinando, nossa, eu fiquei tão animada com as suas palavras que eu vou até te dar uma ótima notícia. Fala, adoro. Sei não, se você deve se sentar, hein? Vamos ter... Melhor, isso. Vamos ter o remake da novela Laços de Família. Oh, shit, my God. Dona Jo, então eu vou realizar meu sonho. Eu vou ser a próxima Helena. Peraí, Ferdinando. Como assim você vai ser a próxima Helena? Dona Jo, eu vou te contar um segredo. Quando eu era criança, eu fiz o teste pra interpretar a menina Salete, Mulheres Apaixonadas. Mas a Bruna Marquezine roubou meu papel. Peraí, você tá querendo me dizer que você concorreu junto com a Bruna Marquezine pra essa personagem? Mas ela roubou a vida que eu poderia ter, Dona Jo. E hoje eu podia ser a melhor amiga da Manu Gavassi. Ferdinando, você tá muito félix se me chamar, tá? Só tô te dando um toque. Agora que eu tô curiosa pra saber como é que você vai conseguir essa personagem, eu tô. O Leblon é o quintal da Rede Globo. Eu tenho certeza que quando eu ficar cara a cara com esse autor, ele vai entrar no ovo, vai sair e vai ficar chocada. E vai me eleger a próxima Helena. Jéssica, tá sabendo da novidade? Poxa, mãe, rapidinho que eu tô ocupada aqui no Insta. Ela não tá afim de saber que vamos ter o remake da novela Laços de Família. Oi? Prazer, Helena. É, ele acha que vai ser a próxima Helena. Uhum. Gente, além de tosco, tá viajando, né? Deixa eu falar um negócio pra vocês, gente. Olha só, eu sou do meio artístico, tá? Eu sei tudo do backstage. Eu já saberia se tivesse rolando esse remake. Mas tá aqui, ó. Nesta revista que seu Bebeto emprestou. Com licença, eu vi a senhora falando em emprestar aí. Sim. Pode emprestar um martelo que o meu sumiu, tô precisando muito? Você veio no lugar certo, né? Porque eu sou a própria rainha da sucata, né? Porém, seu Bebeto, outro dia eu fui procurar o meu martelo e eu não achei. Eu não emprestei pro senhor, não, e o senhor não me devolveu? Hã? Não. Então, sinto muito, não teremos martelo. Com licença, tá, gente? Ai, gente, eu faria qualquer coisa pra conseguir fazer esse teste. Ué, pra fazer um teste pra novela é só interfonar. Ué, como assim? O autor mora aqui no prédio e você nem me contou? Ele não mora aqui. Tá de deboche com a minha cara? Não, é porque justamente hoje que se mudou pra cá, um cara que trabalha na Rede Globo, ele mexe com essas coisas de novela. Como é que é o nome do cara que escolhe os atores pra trabalhar na novela? Produtor de elenco! Isso, inclusive, já até carreguei um monte de caixa escrito Rede Globo. Mas isso é totalmente demais, Bebeto. Você tem que fazer uma ponte entre a gente. Faz uma ponte entre a gente, eu também quero. Como assim, garota? Ué, qual o problema? Gente, você não tem noção. Várias pessoas me acham a cara daquela atriz, Carolina Dickmann. Bebeu, Heleninha? Você não tem noção, gente. Na minha escola, as pessoas me chamavam direto de Camila, por causa da personagem que ela fazia em Laços de Família. E nessa época, por coincidência, eu também tinha raspado a cabeça. Mas o que aconteceu com você? Piolho. Não sabia que era possível um piolho em cima de outro piolho. Engraçado. Foi um período muito difícil da minha vida, cara. Eu não sei nem o que eu tô falando aqui. Eu gostaria até de deixar esse assunto, essa página da vida, só em família mesmo, sabe? Tadinha, não saiu uma lágrima. Bebeto, olha só, você sabe que eu te considero uma pessoa da família, né? Um cara muito amigo mesmo. Me apresenta esse produtor de elenco. Você nunca falou comigo. Não, mas aí não é problema meu, não é culpa minha, tá? É culpa dos redatores que nunca botaram a gente na mesma trama. Inclusive, eu gostaria de reivindicar isso, hein? Muito show! Porém, põe mais cena pra gente. Será que estão boicotando? Gente, eu nunca dei nenhum bom final. E tem que ser o finalizar com minha presença. É, me apresento pro ator de elenco. Olha só, então você vai me apresentar pro produtor de elenco? Não. Tem que apresentar pra mim. Eu sou o único artista aqui dessa casa. É, vocês que lutem, suas perigosas peruas. Que isso? Sérgio, tem uma proposta. Eu acho que a gente tem que fazer, assim, uma trégua entre a gente. Renascer a nossa amizade, cara.
Bora fazer um pacto de sangue, Ferdi. Você é muito duas caras. Hã? O que você quer com esse suave veneno? Eu quero um novo mundo. Eu quero o bem, amado. Isso é cambalacho, Jéssica. Você não é gente fina. Tu és um anjo mau. Ilumina minha face. Eu te amo. Cara, você é muito canastra. Jura? Que maneiro. Só não sabia que eu tinha esse talento. Não, mas... A canastra é ruim? É horrível, né? Bom, você também não é nenhuma Glória Pires, vai ficar sabendo. Mas pelo menos eu decoro o texto. Pra que decora o texto? Garota, novela, só ser bonito e sarado. Ah, isso é verdade. Ai, sabe o que eu acho? Que eu vou fazer a biografia de alguém. Porque sempre que uma atriz faz a biografia de alguém, ganha o Oscar. Eu vou procurar. Isso, fica pensando na biografia. A gente dá um tempinho no ensaio. Vou ver se eu encontro o cara aí pelos corredores do prédio. Tá, bom. Tá? Beijo. Não demora, não. Ó, pra tu, ó. Canastra. Mas... Aqui. Ué. Será que é... Diário da minha mãe? Não há nada que me faça contar sobre a troca dos bebês. Num impulso inesperado, troquei as crianças da maternidade. Meu Deus! Peraí! Eu não sou filha da minha mãe! Não, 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 não! O que você tá fazendo com o meu diário na sua mão, Jéssica? Olha, Maria Joana, eu descobri tudo. Ai, tá dramatiquinha, hein? Tá treinando já pro teste? Não muda de assunto! Eu li o seu diário e eu descobri toda a verdade! Calma, né? Tenta me entender, por favor. Poxa, eu era muito jovem. Enfim, hoje eu acho que eu não faria isso de novo. Ou faria? Ah, Jéssica, eu acho que eu faria sim, porque eu não me arrependo de ter feito isso. Como é que você pode ser tão fria e não se arrepender de ter feito uma monstruosidade dessa? Mas, minha filha, eu não fiz nada de grave, Jéssica. Eu não imaginei que você fosse tão careta, tá? Como que eu não fiz nada de grave, cara? Isso é desumano, mãe! Quer dizer, será que eu não posso te chamar de mãe? Ah, exagerada demais da conta! Você não tá bem da cabeça, não, garota. Todo episódio agora é uma surpresa. E esse negócio de teste tá fazendo você ficar mais maluca ainda. Quer saber? Eu vou pra sala, vou respirar lá, e você fica aqui respirando também e se acalme, por favor. Ah, que loucura, gente! A história da minha vida não passa de uma fase. Bebeto, tá culpado? Eita, Lelê, a novela tá pegando fogo, cara. A Capitu vai revelar que é garota de programa. Fica aí vendo sua novela que eu levo a caixa. Qual apartamento mesmo? Eu não posso contar aqui no 601, não. Tá bom, daqui a pouco eu pego todas. E o senhor é produtor de elenco mesmo? Olha que coincidência, eu sou ator. Se quiser, dou uma passada aí. Isso, claro, ótimo. Marcado, 8 horas. Não é brinquedo, não. Mas eles não perdem por esperar. Jess! Jess! Por que você tá assim ainda? Jess? Nossa, que intensidade, Jéssica. Eu tenho uma surpresa que você vai adorar, você vai amar. Garota, escuta. Por que você tá assim ainda? Eu descobri o segredo da minha mãe. Cara, o meu mundo acabou. Ah, não. Não, não. Menos. Para com isso. Eu gostei até. Achei legal, achei cool. Achei sua mãe moderna. Você já sabia? Jéssica, aprende a enxergar o lado bom das coisas. O lado bom disso, meu amorzinho. Amorzinho? Será que a minha mãe é rica? Será que eu sou filha da Lourdes? Hein? Será que eu sou o Domênico? Olha, eu realmente não tô entendendo essa parte, mas acho que você pirou. Escuta, eu consegui falar com o produtor de elenco da Globo. Ai, peraí, eu não tô...
Ah, não. É o da Globo? Tá marcado. 8 horas. Fica bem linda. Ai, vou deixar. Coloca tudo, eu vou tudo. Ficar... Ai, meu Deus, gente. Eu já tô vendo tudo. Eu vou ficar famosa. Eu vou no Faustão. Eu vou conhecer a minha mãe verdadeira, gente. A minha vida vai mudar. Obrigada. Ferdi! Oi! Ferdi! Oi! Câmera na mão, bora começar! Deixa o Lacraia fazer a inscrição online, a gente começa antes. Ai. Eu tive umas ideias assim de marcação pra você. Então, eu tava pensando nesse lance assim de contar a história da minha vida, mas eu acho que eu vou mudar um pouquinho os fatos. Ué, mas não é pra ser a sua história autobiográfica? É, mas eu queria contar por outra ótica. Entendeu? Colocar um romance no meio aí que sempre sensibiliza as pessoas. Romance é sempre bom. Não, então tem que esperar o Alejandro, ele vai chegar. Não, o Alejandro nem participa desse episódio, tá? Esquece, Alejandro. Aqui, ó. Esse aqui é o seu figurino. Toma. Não entendi. O que que é isso? Ué, você vai ser meu par. Nós vamos dizer que a bicha comeu nasceu do nosso amor platônico. Para. Para, porque isso não foi combinado, Ferdinando. É só você vestir o figurino que a gente fica combinandinho. Para de show, garoto! Eu já tenho o roteiro todo aqui na minha cabeça. Olha só, a gente vai filmar a gente passeando no calçadão juntos, de mão dada. Entendeu? A gente trocando carícias, mergulhando na praia. Tá. E depois? Depois a gente vai pro prêmio. Aí quando eu receber o meu prêmio, eu vou dizer que eu terminei com você. E por que você terminaria comigo se eu sou o galã desse programa e todo mundo me quer? Tá, eu vou dizer que você é muito possessivo, que você não soube lidar com a minha fama. Não. Aí queima o meu filme, não. Eu que tenho que terminar com você. Que ego, cara. Para com isso. Cada um com seus problemas. Cada um com seus problemas. Eu vou oferecer esse papel pro Lacraia, hein? Não. E junto com a sua comissão. Calma. Tá bom, eu não ligo. Pode fazer. Fala o que você quiser. Não ligo nem pra dinheiro, muito menos pra não isso. Não liga, né? Então você abriria a mão do seu cachê no filme? Lógico. Claro que abriria. Só que agora eu já me comprometi com as crianças carentes do Leblon na minha escolinha de futebol. Claro, as crianças carentes do Leblon, né? Claro. Vem cá, garoto. Vai topar ou não vai? Sabe, Ferdinando, tudo na vida tem um limite. E você ultrapassou todos eles. Tô fora! Chega pra mim. Gente, meu relacionamento nem começou e eu já fui... abandonada por... Ferdinando! Mama Brusqueta! O que, que houve com você, Ferdinando? Na verdade, nem com você, com o Tomás. Cruzei com ele ali fora, ele tava de mau humor, pedi a câmera emprestada, ele não me emprestou. O que aconteceu com ele, rapaz? Ele tava tão empolgado? A gente tá com um problema na nossa relação, deixa isso pra lá. Como assim? Vocês estão tendo um relacionamento? Eu não quero falar sobre isso agora, tá? Eu tenho esse direito de não me pronunciar. Não, tudo bem. Vamos focar aqui no nosso vídeo? Vamos focar no nosso vídeo. Você pode fazer do seu celular mesmo, tá? Tá, eu trouxe ele aqui, ó, pô. Vamos lá, vai. Ó, então, atenção. Eu queria fazer uma coisa assim, uma pegada na cama com uma dona, de repente assim, na banheira com uma dona, sabe? Você acha que eu já devo tirar a roupa agora? Não! Quer dizer assim, Ferdinando, você não acha que você iria se expor um pouco demais? Exposição vende, tá? Eu vou tirar minha roupa assim! Não, Ferdinando, assim, olha, eu acho melhor, querido, você fazer ali, sentadinho, no puff e com roupa. Você acha? Tá? Acho melhor. Eu sou um diretor, então eu tô te dando uns toques. Tá bom? Tá, então vamos lá, tá? A gente vai começar, eu vou gravar aqui. Pá, vamos lá. Tá preparado? Eu já nasci preparada. Desculpa. Tá bom, vamos lá, atenção. E luz, câmera close, take 1, ação! Num reino muito, muito distante, nasci uma princesa. Seu nome? Ferdinando, Beyoncé, Ramírez, Montenegro, Timber, de Albuquerque, Pampek, de Latouche, Tony, de Boulder. Peraí, mas esse é o seu nome? Não interrompe, Lacraia! Você não pode interromper o artista no momento que ele tá dizendo o nome! Desculpa, Ferd, eu só fiquei confuso que o seu sobrenome tava um pouco grande demais. Tudo bem, vamos lá. Atenção. Ação! Mas Murundu tava pequeno demais pra aquele brilho todo que ele tinha.
Aí eu resolvi desbravar meu poder no Meier. E foi lá que eu comi o pão que a patroa, Dona Jo, amassou. Mas, Ferdinando, a Dona Jo sempre foi uma mãe pra todos nós, cara. Não pra mim, Lacraia. Que fui discriminada e maltratada por ela só porque eu tinha carão. Filma, filma. O Brasil precisa saber. Não vou, eu vou falar tudo, deixa eu falar. Dona Jo era uma megera. Uma megera, uma mistura de Carminha com Nazaré Tedesco, que é madrasta da Cinderela, tá? A Dona Jo, deixa eu falar, a Dona Jo, ela me fazia trabalhar. Ela me obrigava a trabalhar, cara. Aí, deixa eu falar. E foi com os trapos que ela me dava pra limpar a casa que eu confeccionei meu primeiro modelito. Foi ali que eu descobri meu talento pra estilista, sabe? Sei, é só que, Ferdinando, é que não tá dando... Eu tô dando viado. Para de me interromper, que saco! Deixa ele falar. Dona Jo, estou toda cagada. Quer dizer que eu sou uma megera. Tá cheirosa. Eu tô sentindo daqui o cheiro. Que louco. Credo, Jo. Eu venho aqui com o coração aberto te pedir perdão e você me ignora desse jeito. Ferdinando, meu amor, primeiro que você não me pediu desculpas, né? E só tá aqui com essa carinha de cachorro abandonado porque você não arrumou ninguém pra fazer a inscrição pra você. Acertei? Desculpa, Dona Jo! Desculpa, de verdade, que eu não consigo lidar com a pressão, sabe? Me ajuda. Agora Inês é morta. Eu resolvi ajudar outra pessoa e até já fiz a inscrição. Olha aqui minhas costas, Dona Jo. Que tem? O punhal que você me cravou. Quem é essa bicha que você ajudou? Quem é essa POC? Com vocês, a nova vencedora do prêmio. E aí, a bicha Romero! Yeah. E assim, gente, eu encerro meu vídeo de inscrição deste prêmio tão maravilhoso, mostrando meu estilo de vida rico, glamouroso, saudável e sarado, onde eu não faço esforço nenhum para ser fabuloso. Obrigado, um beijo da bicha Romeu, a jiu-jiteira. Sua truqueira! Você nem é bicha, tá? Sua cascavel sem chocalho. Eu sou o que eu quiser. Sou bicha, bichona, bichérrima. Você é uma fraude, tá? Eu vou te desmascarar pro mundo. Amor, eu sou fraude. E o seu cabelo é o quê? Reciclagem. Ah, sua monequezeira. Desacuenda daqui agora. Mondroga do inferno. Peraí, gente, corta, corta. Dona Jo, a senhora tá entendendo alguma coisa que eles estão falando? Eles estão falando a língua pajubá. E desde quando a senhora conhece pajubá, Dona Jo? Porque caiu no Enem, meu filho. Eu tive que estudar. Olha aqui, eu vou descer do salto. Eu vou acabar com você. Ih, vai dar porrada. Peraí. Olha ela. Está... Para. Cortou. Tá muito escuro. Apelando pra violência. Entrei no ovo, saí, tô chocada. Peraí, até o meu bordão você vai dar, Elza? Isso não vai ficar assim, hein? Gente, o que que tá acontecendo? Que furdunça é esse? Dá pra escutar lá embaixo? A gente tava lá dentro fazendo negócio. A gente ficou nervoso com essa barulhada daqui. É. Ô, Tereza, esse concurso só tem lugar pra uma estrela que sou eu, cara. E eu vou acabar com essa rainha do Whey Protein, tá? Vem! Tum-dum-dum! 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 Pode parar! As duas cacarejar! Sossega a periquita! Eu, hein? Eu vou acabar com a raça de vocês que tá entrando a terceira aí, concorrente do concurso. É isso aí, pode entrar, Reginel! E ela se mexe, incendeia todo vagabundo, não esquece. E inflama na cama, na boca você derrete. É fogo no prato da mulher, se diverte. Subiu a temperatura. Quer uma ajuda? Pode se descabelar. A verdadeira vencedora do concurso chegou. Até tu, Reginel. A gente escreveu ele no concurso pra ver se ele ganhava o dinheiro. E em troca, ele falou que não ia dedurar a gente pro Mestre Jurandir.
É a invasão das fake bichas, né? Tudo interessada no Pink Money. Truqueiras não passarão. Olha só, não tem nada de truque não, queridinha. Pro seu governo, a Meyer Foods tem um braço que é a Meyer Rainbow. E nós atendemos também o público LGBTQIA+. E a minha escolinha de futebol do Leblon é toda inclusiva. Eu tô toda trabalhada na inclusividade. Aceita que dói menos, sua PAC! Eu vou expulsar vocês duas do vale, tá? Ferdinando joga objetos no chão. Peraí, não. Dá essa fala de novo, que eu vou filmar aqui de outro ângulo. Isso, peraí. Isso aí, ó. Com a mesma intenção, agora é que esse vídeo tá ficando bom, hein? Peraí, gente, o vídeo. Já deve ser quase meia-noite, a gente tem que mandar. Ih, peraí, é verdade. Eu fiquei tão preocupado em gravar o vídeo que eu esqueci tudo. Cacete. Bom, assim, a gente se mudou nesse episódio. Lacraia. Esqueci de mandar o vídeo, vou mandar logo. Corta agora. Corta parte do escândalo. Aqui, ó. Não, tá, não vou cortar, não. Não dá tempo, Ferdinando. Tá quase na hora. Eu vou mandar, inclusive, com vocês três brigando. Não. Não. Enviei. Cancela. O quê? Não, já foi enviado. Já foi enviado. Eu vou ser completamente desmoralizada. Eu vou ser proibida de participar do prêmio pelos próximos 30 anos. E eu, irmão? Eu vou virar meme, velho. Em tudo quanto é canto. Eu acho ótimo, porque a Meyer Foods é uma empresa gay-friendly, vai atender todo mundo, todas as pessoas, é isso aí. Mãe! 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 Falou alguma coisa, Jéssica? Falei não, né? Pra ser ouvida aqui nessa casa, a pessoa tem que falar nos decibéis nível Terezinha. Fala, minha filha, o que é que eu tô focada aqui no meu livro? Que história é essa de livro, mãe? E, Jéssica, na quinta temporada eu já não fiz um livro? A Cama na Laje? Agora eu estou fazendo A Cama na Suíte Master. Sobre as minhas... sobre as coisas que eu estou vivendo aqui no Leblon, entendeu? Ai, não, cara! Mães não transam! Tô falando sobre isso. Não transam? Então ouve aqui, ó. A noite chegou, saímos da praia, quando de repente ele me olhou de um jeito, com aquela vontade... que. Não tô ouvindo! Desculpa. Fala, Jéssica. O que você quer comigo? Então, mãe, queria te falar que, assim, eu não tô mais afim de fazer essa parada do Enem, tá? Tô legal de cursinho, não quero. Como assim? Você fechou comigo? Quanto que você tirou na redação? 10. E você? Então, eu também tirei 10. 10? Deixa eu ver. Você tirou 0. Não, gente, então caiu um. Mãe, tinha um aqui, por favor, gente. Me ajuda a procurar, pessoal da plateia. Papelão, hein? Para de graça. Deixa eu ver isso. Vira isso pra mim. Francamente, não balança que eu tenho labirintite. Vai. Tudo rasurado, tudo escrito de qualquer jeito, Jéssica. Olha isso, VC. VC. Que. KKKKK. Até RC, DST. RS, DST, não tem aqui, tá? Mãe, você tem que entender, cara, que nós, a nossa geração, a gente é trilingue. A gente fala inglês, português e internetês, tá? Se a professora não está conseguindo acompanhar a evolução linguística da juventude, ela que está sem capacidade de avaliar a minha prova. É mesmo, Jéssica? Sim. Você não se adequou ao tema. Entendeu? Que é qual o tema? Você sabe qual é o tema, Catarina? Aquecimento global, Jéssica. Jéssica, você nem se adequou ao tema, Jéssica. O tema era aquecimento global. Mas eu falei do aquecimento global? Eu falei como que o mercado dos atores superaqueceu, tava dando até um calor aqui, depois que a gente veio passar a ser exibidos na TV Globo. Jéssica! Era pra ser sobre a questão climática. Mãe, o que não falta aqui na Rede Globo é clima. É tensão, é tesão, tem vários climas aqui. Você é tão talentosa, né? Gente, isso aí eu já sei. Conta uma novidade pra gente. Por que você não aproveita o seu talento pra fazer alguma coisa que preste na vida? Por exemplo, escrever um livro como eu. Mãe, desde quando você é autora? Fala pra mim, você tem algum livro vendendo na banca? No aeroporto? Pode chegar lá e falar assim, ah, por favor, eu quero o livro da Dona Jo pra ler no voo. Não tem, mãe. Nossa. Precisa magoar, né? Um livro que nem a minha filha leu. Eu não li mesmo. Ninguém daqui da plateia também leu. Ninguém leu. Hoje em dia, o jovem também não lê. Lê o quê? Uma legenda de um post, um Twitter, no máximo. Vou te falar uma coisa, minha filha. Nem parece que eu te dei educação, Jéssica. Olha, debochadinha demais.
Segura a onda agora que tá chegando gente aqui. Ainda me abandonou no Enem, a Jéssica. Fala sério. E aí, meus vizinhos prediletas, tudo bem? Dona Jô, Jessiquinha, e a história do livro lá, como é que tá? Tudo certo? É. O que esse banana de pijama aí tem a ver com o seu livro? Fala direitinho, Jéssica, eu não te contei, né? Esqueci. Esse bom homem me apresentou um editor, amigo dele, que vai lançar o meu livro. Uau! Dona Jô, a senhora com esse talento enorme que a senhora tem aí... Só tá precisando alguém chegar pra dar uma investida em você, entendeu? E eu estou aqui, Hélio, doido pra investir. Gente, vai investir num negócio que é fracassado já? Que isso, Jessiquinha? Você tá muito crítica com a tua mãe. Mas eu tô sendo crítica pro bem dela, meu amor, tá? Pra incentivar. Inclusive, mãe, talvez se você tivesse sido mais crítica comigo, eu já estaria aí, sei lá, bombando internacionalmente. Não, a culpa sempre é das mães. Sempre. Aqui mesmo. Dona Jô, só, tô pensando em falar do lançamento do livro, entendeu? Uhum. Pensando numa coisa meio Romero Brito. Ai, eu amo Romero Brito, cara! Isso. A coisa bem colorida, a foto da senhora, e de repente eu posso estar do teu lado assim também. Ah, então, desculpa, Hélio, mas é que eu pensei assim, uma coisa mais simples, entendeu? Beleza, beleza, depois a gente vê isso aí. Agora, vamos falar da data de lançamento? Vamos. E daí eu tô pensando em lançar no lugar irado, lá na Bienal. Gente, mas olha só, eu entendo que nós gravamos no Rio Centro, a Bienal é aqui dentro, aqui do lado, mas é semana que vem, não vai dar tempo. Ih, claro que dá tempo, a gente faz uma versão digital rapidinho, faz um app, pá, num clique tá pronto. Nossa, você é muito rápido. É, dona Jô, isso é um problema que eu tô tentando resolver, todo mundo fala isso. Bom, então eu tenho que acabar rápido o meu livro, né? Porque eu quero a opinião do seu amigo editor e a sua. Você leria pra mim? Eu lerei, é claro que eu lerei com a maior atenção, maior carinho. E a gente podia, maior inclusive... Maior a quê? Maior a carinho. Ai, que bacana. Maior afeto, todas as letras, todas as vírgulas, todas as entonações. A gente pode ler um sussurrando pro outro. Ah, não, gente, dá boa. Eu nem tomei café da manhã ainda, vocês com esse papo indigesto aí, fazendo ver essas imagens horrorosas. Pô, sai daqui, Jô, sai... Fala direito, fala direito, Jéssica. Pelo amor de Deus, para de ficar me julgando. Você devia, sabe o quê? Você devia se dedicar a fazer pelo menos uma redação que preste na sua vida. Vamos no quarto? Que foi? É porque foi a primeira vez que você me chamou pro seu quarto. Mas não se anima não, tá? Que é só pra gente ler. Sim, eu vou ler. Eu sei ler em braille, eu vou ler. Tchau, Jéssica. Vamos ler. Vamos. Oh, meu Deus, vou ler, hein? Manda ver, cara. Tira zero, só porque eu botei o... Você cedilha no lugar do negócio de dois S's? Quem nunca? Quem nunca fez isso? Quem tem seu trevo de quatro folhas, não me esconda. Porque a lua está em leão, o sol está em peixes e a sorte está comigo. Gente, se a sorte está com você, então, coitada, ela tá com puto azar, né? Para! Eu não quero essa energia pesada. Sai pra lá, para de sol. Vem cá, tá sabendo do babado? Que babado? Kim Kardashian vai vir pra Bienal. Você acredita? Ela vai fazer uma palestra, também tá sorteando dois convites, VIPs, tá? Pra assistir. E eu me inscrevi, óbvio, que eu tô virada pra lua. Gente, o que que essa garota Kim Kardashian tá fazendo perdida aqui no Rio Centro, na Bienal? Poxa, você não tá sabendo? Tá lançando o livro dela. Primeiro ela lançou o livro de nudes. E agora ela tá lançando o livro escrito mesmo, de texto. Tá fazendo a Paris Hilton? Ninguém lê hoje em dia, gente. Em que mundo você vive, Jéssica? Tá todo mundo lançando seus livros. Poxa, Felipe Neto lançou, Kéfera lançou, Larissa Manoela. E nossa deusa, a maior de todas, Kim Kardashian. Então será que é? É isso que tá faltando pra eu ficar famosa? Igual essa gente toda, Ferdinando, é isso? O quê? Lançar um livro de nudes? Não, lançar uma autobiografia. Não, amor. Primeiro que auto e você não combinam, né? E outra coisa, eu não sabia que você era alfabetizada. Que louco, né? Ah, cara, minha mãe, ela é autora. Ah, tá. Então tá. Deixa eu só te contar uma coisa. Bom, tá. Minha mãe é autora. Fico ligada de parada de livro. Tá. Minha mãe é autora, meu amor. Se você quer saber, eu sempre fui ligada nessas paradas aí de livro. Ah, tá. Tá bom. Então, vai lá. Cite as três últimas coisas que você leu. Aqui, ó. Tô até pronta pra te ouvir, ó. É muito simples. Eu li ontem mesmo. Eu li Caras, Capricho e Tititi. Não, amor. Revista de fofoca não vale. Tá, então você. Vamos lá, você. Quais foram as últimas...
últimas coisas que você leu. Eu tô aqui, você não tá aqui pra saber. Vai. Bula de remédio. Oh. E o perfil no aplicativo de pegação. Eu adoro ler, sabe, perfil, desbloco, adoro. Mentira, eu vou direto na foto, nem leio. Ai, Ferdinando, você me dá licença, tá? Eu não tenho como ficar discutindo com alguém que não tem um intelecto no mesmo nível que o meu, tá? Jéssica, sai. Com licença. Tadinha. Ih, iludida, tadinha. Eu tô sentindo que eu vou ganhar esse sorteio, sabia? Aí eu vou levar meu teste de DNA pra provar que eu também sou uma Kardashian. Ai, cadê esse site que não atualiza, gente? Meu Deus, Manu Gavassi! Você tá igualzinha a ela hoje, cara. Vem cá, sabe dizer se o cafezinho maravilhoso da Dona Jo já saiu? Audacioso você, hein? Trouxe a garrafa térmica e tudo. Tô de olho, hein? Que foi? Que foi que eu fiz? Ah, esses dias você veio aqui buscar uma xícara de arroz que, pelas minhas contas, tá valendo já um carro zero quilômetro. Exagero, Ferdinando. É que a minha cafeteira é da Irlanda, e aí quebrou e não tem peça no Brasil, mas não se preocupa, a embaixada da Irlanda tá resolvendo isso já. Não, relaxa, vou esquecer esse assunto. Até porque você é gato e eu tô precisando de uma companhia, caso eu ganhe ingresso pra palestra da Kim Kardashian. Quê? O quê? A palestra da Kim Kardashian na Bienal? Você também é fã da ex-futura primeira-dama Kim Kardashian? Não. Kourtney, Kim, Khloe, Kendall, Jenner, Kris, tem a Caitlyn. No, this fucking family is holy fucking great, fabulous, you know? Vou te falar, traduzir que você não entendeu, né? Ah, essa família é genial, irmão. Eles fizeram uma fortuna sem nenhum esforço, eu não sei como. Mas a senhora já não é rica? O que que houve? Faliu? Cansativo, né? Vou te explicar de novo. Rico, Ferdinando, sempre quer ficar mais rico. Tá bom? Eu tenho muito que aprender nessa palestra. Tá bom. Mas vamos lá. Topou, então? Isso é um sim? Vai ser meu amiguinho colorido? Ei, calma, né? Eu vou te agraciar com a minha presença, irmão, mas é bem menos do que isso que eu tô vendo. Para, seu bobo. Eu sabia que esse dia ia chegar. Você acha que eu nunca reparei que você fica me comendo com os olhos? Irmão, eu vou deixar bem claro pra você. Eu vou com você na brodagem, sacou? Eu adoro uma broderagem, tá? Adoro uma camaradagem no sigilo. Inclusive, eu tenho um local. Tá, seu louco? Amor, amiga. Louco, seu... Bom dia, boa tarde, boa... Ferdinando, meu amor, tu ganhastes o sorteio lá pra palestra da Kim Kardashian? Fiado! Entrei na palestra, saí da palestra, tô Kardashian! Rapaz, eu olhei agora lá no site da Bienal, eu tava crente que era eu que ia ganhar o sorteio, né? Mas quando eu vi, eu não ganhei, não. Quem ganhou foi você. Mas peraí, certeza que é esse Ferdinando, que pode ter vários Ferdinandos no mundo, né? Um babaca! Para de torcer contra! Lacraia, fala o nome completo. Mostra que você decorou o texto. É, Ferdinando Beyoncé, Ramírez Montenegro, Tibia de Albuquerque, Pamper de Latos, Tuane de Bolda. Fiquei comovida. Eu não sei se eu tô mais emocionada por você ter falado meu nome completo ou por você também ser fã da Kim Kardashian. Eu só não sou fã, como assim, a gente nos conhecemos pessoalmente. Ah, né? Para de caô. Lacraia, como assim conhece ela pessoalmente? Eu conheço sim, conheço quando ela veio ao Meia em uma certa ocasião, junto com Kanye West. Ah, tá. Kanye West e Kim Kardashian no Meia. Mas faz cair um raio aqui na minha cabeça nesse segundo. Ah, vai, tá vendo? Duvida das coisas. Aqui no Vai Que Cola acontece, tá bom? Isso. Conheci sim, tu não viu? Eu conheci sim. Bota aí na internet. Ela veio aqui no Brasil, no Meia, entendeu? Foi o quê? Fevereiro de 2013. Ela foi num restaurante, tá documentado no jornal Globo e tudo. A única coisa que tá documentado no jornal é que o garçom, né, que tava no restaurante, era eu, Lacraia Jackson, que tava fazendo um bico por lá. Daí ela me achou simpático, me achou legal, se afeiçoou a mim. Ficou um amigo. E por que você nunca me contou isso antes? Ferdinando, é porque a gente ficou... tipo amigo, entendeu? Então não é mais aquela coisa, ai, é Kim, ah, não, é amigo. Então, encontrei. Eu tô passada, dobrada e guardada na gaveta. Que saudade de Tizil. Ai, que saudade. Ai. Ah.
Dá licencinha, Tetê. Tá dado. Posso sair pra mim? Não, isso aqui é pra encomenda pra grife do seu Ferdinando, né? Ah, não duvido nada. Do jeito que ele tá na seca, tá mesmo comprando esses bonecos frágil. Tetê, você só pensa besteira. Isso aí é um manequim, Tetê. Aqui. Só pensa besteira, você. E eu não pensar besteira, eu vou pensar em quê? Pense em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Bebeto, manda o papo reto pra tu. Que eu tiver que pensar em alguém hoje, eu vou pensar em Tizil. Ô, Tetê, sai dessa sofrência, Tetê. Hoje é dia de comemorar. Comemorar o quê? É meu aniversário? Mas é dia dos namorados. Eu, Tereza Tizil, namoro contigo? Assim, oficial não, né, Tetê? Mas tu sabe, a gente sente na pele que nós temos uma coisa especial entre nós dois. Olha só, Bebeto, a única coisa especial que eu tenho, que todo mundo sabe, que não é segredo, é com o meu finado Tizil. Tá bom, tá bom. E se eu te convidar pra tomar uma cerveja geladinha aqui pertinho, no Vidigal? Assim, sem compromisso, né? Assim? É. Sem compromisso? Sem compromisso. Ah, sem compromisso aí eu tava. E se eu te convidar pra um sambinha? Se eu tiver que comemorar hoje, que eu tiver que ir pro samba, eu vou com o finado. Sai! Esquece o finado, Tetê! Esquece o falecido na tua frente que tem um homem doidinho pra te encher de amor! Sai, Bebeto! Sai! Ai. Tá bom. Ai. Ó, não tá mais aqui quem falou. Ai. Tô saindo, tá? Sai! É isso que tu me causa. Gente, o que que é isso? Isso aí é cor de Ferdinando. Ué, ele tá empalhando bofe agora? Tá desesperado. A bicha tá na seca. Tá igual a você, que não arruma ninguém desde que chegamos aqui no Lebrão. Eu tô na seca por opção, amor. Porque tá chovendo boy na minha horta. Eu é que não quero. Ah, é? E por causa do que eu não quero? Eu cansei de dar satisfação e principalmente presente. Só um instantinho aqui, Jéssica. Olha por de dentro da minha cara, mas olha lá no fundo. Tá olhando? Uhum. Agora tu me responde. Tu esqueceu o Maikinho? Tu esqueceu o teu ex? Meu amor, eu não só esqueci, eu enterrei, tá? Já teve missa de sétimo dia, já teve crematório, já exumei os ossos dele. E ó, que é bombeiro, deve estar pegando fogo aqui por volta. Ai, não é nada disso, isso aqui é... Pô, que o alarme do meu celular. Ah, então é fogo no rabo mesmo, né? Senta aí, fala pra mim, o que que é? Te mandaram nudes? Não. Ai, olha o que que o Michael postou, cara. Pelo amor de Deus, mas quem te mandou nudes? Deixa eu ver. Não é nude, Terezinha. Cara, ele fez uma declaração pra uma mulher e ainda tá chamando ela de chubiruba em público, cara. Ah, deixa eu te falar uma coisa, você mesmo acabou de dizer que matou, que enterrou, que cremou, que fez missa de sétimo dia. Ué, tu ainda tá seguindo? Como é que você sabe as coisas dele que tu não tá seguindo? Meu amor, eu parei de seguir, não tô seguindo, não. Ué, parou de seguir, mas como é que chega os apitos aí pra tu? Que eu acabei fazendo um fake, entendeu? E ativei as notificações pra quando ele postar um stories, pra quando ele postar no feed, pra quando ele dá um like, pra quando ele faz um comentário, pra quando ele... Jéssica! Larga de ser grudenta pegajosa! Eu, hein? Que mulher... Eba! Para com isso! Tu tá precisando é dar a volta por de cima! Uhum. Tá me entendendo? Tu tá precisando é fazer outras coisas! Tá me entendendo? Uhum. Tu tá precisando é arrumar outro... Tá me entendendo? Parou nunca mais! Jéssica, minha filha, você tá muito grudenta. Tu tem que arrumar outro, tá me entendendo? Tu tem que dar a volta por de cima. Tem que arrumar outro. Eu já dei a volta por de cima, Tetê. Tá? Mas agora eu quero dar é o troco. Olha aqui, você tem que botar teu Michelinzinho pra beber água de canudinho em outro território, tá? Agora você me dá licença. Que falando nessas coisas assim, eu lembro de finado. Me dá saudade dele. Ai!
Oi. Eu vou se retirar. Tive uma ideia. Terezinha me deu uma ideia maravilhosa. Jéssica sai freneticamente mexendo no celular. Ah, é a noiva cadáver? A própria. Só que sem nenhuma minhoca pra comer meu corpo. Nem os vermes me querem. Aí, na moral, meu broderagem, por que que tu tá vestido assim, parceiro? Eu tô de luto, Hélio. Ih, quem morreu? Morreu minha esperança de conseguir um bofe pra me chamar de moça, de vida, de torresminho. Um bofe que me dê 3 filhos pra criar. Ah, para de caô, cara. Sai desse luto e vai à luta, mano. Ah, quem é você pra dar conselhos amorosos, seu banana de pijama? Olha aqui, eu sou um cara romântico à moda antiga, tá ligado? E eu vi hoje aqui só pra olhar bem nos fundos da dona do meu coração e me declarar pra ela. A dona do seu coração, no caso, dona Jo, está viajando, né? Ih, tá viajando pra onde, rapaz? Ah, parece que ela foi pra uma praia bem deserta. Nem me chamou? Ah, não te chamou porque ela foi com um novinho. É, do curso dela, que ela não tá de bobeira. Aliás, vi as fotos, uma delícia. Já fiquei me imaginando assim no lugar dela, fazendo um remake de Alagoa Azul. Eu sendo a Brooke Shields, óbvio, descobrindo assim os segredos da puberdade. Ferdinando, não fala isso, cara. Esse novinho, por acaso, é confiável. Existem várias notícias aí, vários boatos de predadores que levam as fêmeas para lugares desertos só pra finalizar. Ah, não delira, querido, porque no caso, a predadora é a dona Jo, tá bom? Quanto ao boy, eu não sei, porque dona Jo também adora colar num boy lixo, né? Que é boy lixo? É aquele que te mastiga igual chiclete e depois joga fora, entendeu? Que te maltrata, mas a gente fica apaixonada. Pô, fala sério, mano. Tu ainda gosta de boy lixo? Eu, meu amor, eu sou a própria caçamba de lixo, né? Eu sou a bicha gari. É por isso que eu tô de luto. Sai dessa, Ferdinando. Tu é um brother super maneiro. Eu tenho certeza que deve ter algum cara aí na tua cara, na tua frente, que já tá na temporada contigo um tempão, que de repente pode rolar um lance. Paulinho Serra, você é um louco. Não, não falei isso. Você tá me seduzindo, não, seu louco. Não quero essa parada. Você é casado, não, Paulinho. Não quero nada contigo, não, rapaz. Fiado. Finalmente você chegou na minha vida. Eu não sabia que você era tão forte, tão másculo. Ah, tá bom, cara. Falando desse jeito, eu vou experimentar. Não, garoto. Para com isso. Eu tô falando do manequim ali, ó. Me ajuda a levar lá pra dentro do quarto? Pode ser. Ai, que ótimo. Vamos que lá. Ele chegou. E aí? Bom. Jéssica! Jess! Jéssica! Oi! Ei. E aí? E aí? Tudo bom? Tudo bom, Vizi. Então, queria saber se você tem planos pra hoje. Hoje? Não, ainda não. Não confirmei nada. Tive vários convites, tô analisando. Por quê? Não, é porque vagou um horário na minha agenda, teve uma desistência. Aí eu pensei de te encaixar, né? Pra finalmente a gente ter aquele nosso date. Exatamente hoje, no dia dos namorados. Mas o que que tem, gente? Jéssica, eu não quero me amarrar, tá? Deixa que eu tenha cara de laço. Não quero me laçar com ninguém também, não. Eu sou uma solteira convicta, meu amor. Tá, tá, tá. Sabe como é que é, né? Melhor avisar antes do que depois você fica pegada, sofre. Aí é uma história. Ah, não. Peraí. Eu não acredito que você é esse tipo de boy lixo que diz que não quer se envolver, aí se envolve comigo e mais 50. Eu não sou boy lixo. Ah. Só quero outro tipo de envolvimento. Um contato mais físico. Sabe como é que é? Cara, eu não sei. Quer me explicar? Eu te explico. O corpo cola, as pernas ficam uma dentro da outra. Olha, eu vou te falar uma coisa. Um outro dia, eu até iria direto pra essa parte. Mas hoje, antes que a gente se date, eu preciso do nosso date. Caraca, por que que você quer tanto um date no dia dos namorados se você também não quer se envolver? Gente, eu não sei explicar, não faz pergunta difícil. Eu quero saber o seguinte, você vai ou não vai? Tá bom, vou. Quer ir aonde? Então, eu fiquei pensando assim, sei lá, de ir num rooftop, um restaurante maravilhoso, a gente pedir um vinho caríssimo de R$900. O que que você acha? Aí a gente pode fazer umas fotos, assim, bem românticas, porque uma... Ei, oi? O quê? Mai? Myself! Eu queria falar que a gente vai tirar uma foto, myself. Okay, garota, presta atenção, você não está querendo me usar pra fazer ciúme pro teu ex, que eu sei muito bem que chama Michael, porque eu assisti a última temporada. Ver uma coisa com a outra, só viajando. Tudo bem, então. Então, que tal o clássico carioca? Praia, biscoito Globo, mate gelado. Ah, não, você tá de sacanagem, né?
Que pão durice é essa? Você não é rico, menino? Eu sou rico, eu te levo onde eu quiser, no restaurante mais caro do Rio de Janeiro, mas eu gosto e aprecio natureza, tá? Pé na areia não tem preço, Jéssica. Não, não tem preço mesmo, não tem que pagar pra entrar na praia, de graça. Se bem que, de repente, a gente pode fazer umas fotos assim na água, bem molhada, sabe? E aí, eu vou esfregar na cara dele. Na cara dele quem? Na cara dele quem? Ai, na gente. Cara... Eu ouvi muito bem. Você falou na minha cara, na cara dele. Cara, sabe o que é? Tá bom, vou assumir. Eu quero unir o útil ao agradável. Eu quero te pegar, porque eu tô morrendo de vontade de te pegar, que você é gato, tá? E, ao mesmo tempo, eu vou fazer ciúme no meu ex. Eu não estou aqui para ser usado. Arruma outro pra fazer papel de otário, por favor. Meu amor, se eu quiser, eu arrumo 50 otários aqui em 2 segundos. Opa, 50? Hã? Então tenta. Eu vou tentar, tenta. Sim. Com licença. Eu vou... Você pode? Tá, dá licença, eu dou, cara. Eu dou. Porra. Caraca, dá licença aí, eu quero... Toma, então não sai. Meu Deus do céu. Gente, sai do meu caminho, garota, sai do meu... Quer saber? Eu vou sair por aqui. Trava na beleza. Destrava. Trava na beleza. Destrava. Aqui, Reginel, tudo que faltava no Leblon era uma mona do meu naipe. Ok, a baile é fantasia, é? Não, não. Esse aqui é o look Rainha de Copas, da minha nova coleção Cassino, da Bicha Comeu. É uma aposta. Eu sei bem como é, já paguei muito mico por causa de aposta também. Ó, tô colocando todas as minhas fichas nessa coleção. E eu acho, Reginel, que vai mudar minha vida, sabia? Eu acho que vai me trazer assim, muita glória, muito sucesso, muito glamour. E o principal, né? Dinheiro. Não, bofes. Ah, tá, porque realmente o problema do Brasil é bofe, né? É falta de bofe. Agora, o que você tava fazendo aqui, hein, seu X9? Eu tava aqui ensaiando minhas últimas palavras, Ferdinando. O que aconteceu foi o seguinte. Eu pedi um dinheiro emprestado pra Terezinha pra comprar um engradado de cracudinha lá no Meia. Uhum. Só que eu perdi tudo na praça. Gente, foi assaltado? Dominó. Ah, a gente vê que você não é nenhum adolescente, mas não sabia que você era tão velho. Não, é... Ferdinando, é que eu sou novato, entendeu? E os velhos da praça me lascaram igual frango, cara. Eu perdi tudo! Fui depenada pelas cacuras em praça pública. Não. Visão do inferno. Não é nada disso que você está pensando. Aliás, você não tem qualquer aí pra me emprestar, não, hein? Ah, garoto, vai tentar carreira de comediante, vai. Aliás, Ferdinando, essa sua roupa... Gostou? É, isso é caro, né? É, aqui, ó. Material bom, essa cartolinha aí. Aham, aham. Tá com dinheiro, hein, Ferdinando? Isso aqui tudo de qualidade, meu amor, tá? Olha o tecido disso daqui. Olha isso. Olha aqui o tule, meu amor. Tudo coisa importada, tudo coisa boa. Olha essa cartola. Pelo de lebre sintética. Tá, meu bem? Notou, né? Notei, notei. Pois é, tava indo eu lá pagar o condomínio que Dona Jô pediu. Ela me deu o aqué, né? Fui eu em direção ao banco, só que me deparei com uma vitrine. E a vitrine começou a me chamar. Entra, viado. Não. Entra não, aqui, não, Ferdinando, viado. Você não fez isso. Você não fez... Eu não estou acreditando que você fez isso. Eu já estava 3 meses limpa, sem dar calote em ninguém. Mas quando eu vi essa cartola, eu não me aguentei. Ferdinando, pelo amor de Deus. Você, com essa sua mania de querer ser a princesa do Leblon, não dá. Mas olha aqui, por favor, não fala nada pra Dona Jô, tá? Vamos ficar só entre a gente. Aprende uma coisa, cara. No Leblon, promoção é sinônimo de facada. Querendo me julgar? Logo você que foi esfolado pelos velhos na pracinha? Ai, Terezinha vai me matar! Mas Dona Ju é pior. Porque ela te perdoa, mas te rasga por dentro com aquele olhar de decepção. E ainda te faz trabalhar pra ela. Olá, rapaziada. E aí? Tudo em riba? Tudo em barro. Que isso, gente? Hoje é meu dia. Hoje é dia de alegria. Ganhei no bicho. Inclusive, agora eu tô indo lá na banca pra poder aproveitar a segunda extração. Vocês não querem tentar, não, hein? Ai, olha a tentação. Sei não, hein? Eu ando muito sem sorte, viu, bebê? Olha, também não existe nem sorte e nem azar. Existe apenas sonhos. Sonhos, entendeu? É, então vocês têm que me contar o sonho de vocês pra poder dar uma dica. Ô, Ferdinando, você sonhou com o quê essa noite? Ah, na verdade, não foi sonho, foi um pesadelo. Eu sonhei que eu tava lá no Meier, trabalhando pra Dona Jô de zelador. Aí, do nada, aparecia Paulo Gustavo de peruca, fugindo da polícia. Aí, quando eu vi, eu tava fazendo um programa de TV que já durava 8 temporadas. Que horror! E eu tô com a sensação que eu tô preso nesse sonho ainda, sabe? Até agora. Olha só, sonhar com trabalho e exploração, eu sei muito bem que bicho é. É burro.
Ah, um sonho que tem uma gela e o Paulo Gustavo de peruca só pode ser viado. Não, escuta o sonho que eu tive, escuta o sonho que eu tive. Muito doido. Era uma parada assim de trisal. Saca trisal? Eu no meio, Terezinha de um lado e uma outra Terezinha do outro. Eu era tipo assim um lombinho, sabe? Tereza era um pão e a outra Tereza era o outro pão. Porra, delícia. Não queria acordar, não. As duas Terezas? É. Que horror! Olha só, eu tô pensando aqui. Se você sonhou com lombinho, com toda certeza, vai dar porco, cara. Vai dar porco. Vai querer fazer a fezinha ou não vai? É burro ou é porco? Cara, se jogar no porco e der burro, pode dar burro e jogar no porco. Tanto faz, aí vocês dividem. Entendi. Ai, gente, não sei. Tô panicando aqui, hein? Peraí. Eu tô panicando. Eu não sei, eu tô panicada, sério. Eu tô panicada. Ferdinando, não panica. Ferdinando, espera. Ferdinando, olha pra mim. Olha pra mim, olha aqui. Eu nem vi as contas do mês direito. E o condomínio? Pagou? Pagou? Foi no banco? Tá tudo pago? Pagou ou não pagou? Tá tudo pago? Tá pago? Tá pago, tá pago, tá pago, tá tudo pago. Tá mais que pago, tá super pago. Tá, paguei. Tu chega lá e pá, paguei. Tá pagadérrimo, pagadíssimo. Que isso? Você tá muito louco. Eu, hein? Com licença, com licença. Opa! Excuse-me. À vontade. Ju, a senhora não vai acreditar. É? Eu não falei pra senhora que eu ia apostar no bicho pra senhora? Sim. Adivinha o que deu? Não me diga. Avestruz, dona Jo! Olha aqui. Yes! Ganhei! Comadre, tu sabe que foi eu que dei a dica, né? Porque esse daí não entende de nada. Falou que era cobre do avestruz. Não importa, o que importa é que eu ganhei. Ganhei, ganhou, ganhou. Ferdinando, babou pra gente. E agora, Bebeto? Ferdinando, meu amor, que desespero é esse? Dona Jo, sabe o que que foi? O Ferdinando, ele apostou, mas só que ele apostou no bicho errado. Vamos parar com esse chororô. Pô, ainda falta a última extração do dia. Quem é que vai apostar? Vai apostar? Não, vamos botar ordem nisso aqui. Deixa eu botar ordem nisso. Olha só, nós somos seis aqui, ou tá lá dentro, somos seis. Sim. Com Serma 1 da... Serma 1, comadre. Serma 1 da... É, 61, comadre? 61, que dá 61 é leão. Ô, Tetê, você tá ficando maluca da cabeça? Se são seis e um já ganhou, o resultado são seis menos um. Portanto, cinco. Águia! Leão! Águia! Leão! Águia! Leão! Ai, parou! Parou com esse Globo Repórter edição Safari, tá? Só leão, águia. Não, mas cadê as borboletas? Hein? Cadê a abelha rainha? Cadê o flamingo? Qual é o preconceito com a fauna pintosa? Ferdinando, para de tumulto, mulher. Vem aqui que eu quero falar com você. Dá licença. Essa é a nossa última chance. Vamos no palpite de Terezinha, que ela tá com o fiofó virado pra lua. Eu cubro o seu, você cobre o meu. Eu sei que tem mais coisa aí dentro dessa tua cueca. Reginel. Que ousado, Reginel. E aí? Firmeza, o que que eu perdi? A vergonha. Sanderson, deu avestruz, entendeu? E eu ganhei. Deu avestruz, mas ainda falta mais uma extração aí. E tá todo mundo indo aí no palpite da TT, que ela falou que ia dar leão. Eu, particularmente, acho que vai dar águia. Eu também vou na águia. Pelo menos é parente do gavião. Ai, tô indo. Beto, e aí, com a boa? Ô, Thomas, cara, tá uma onda de aposta lá em cima danado. O pessoal tá apostando no bicho que nem um maluco. E você? Meu Betinho, tô bem não. Tô cheio de dívida, cara. É condomínio, é luz, é cabo. Pra piorar, Zé Jumento tá atrás de mim pra quebrar minhas pernas. Ô, Thomas, pelo amor de Deus, já falei pra você se afastar desses caras. O que que você vai fazer pra mudar isso agora? Eu vou apostar em cavalo. Você tá maluco, cara? Faz que nem a Dona Jo, pelo menos. Dona Jo faz uma apostinha aqui, outra apostinha ali. Ela vai ganhando. Ó, já tá com uma bolada, já. Dona Jo tá com a bolada? Que interessante. Tô sentindo cheiro de rolo, hein? Não, que rolo o quê? Bebeto, tu não me conhece, não? Rolo tá... Você me deu uma ideia só. Vou passar no meu apartamento, pegar o baralho e as fichas. Que eu tô achando que o clima na cobertura hoje tá do carteado, Bebetinho! Thomas, pelo amor de Deus, me deixa fora dessa. Tu é um pai pra mim. Vou fazer minha última fezinha do dia. Pai pra mim, Bebetinho! Deixa eu cercar aqui, jogar 10 conto no burro. Cerco 14. Ai, só no charme, hein, nega? Ah, e eu ganhei, hein? Tá vendo aí, comadre?
Tem que colar comigo que eu te boto na boa. Tava falando pra tu o que é avestruz, deu o que é avestruz. Bebeto não entende nada falando cobra, falando cobra. Ainda bem que eu não fui na do Bebeto, né? Porque a cobra dele não tá com nada. Não, comadre, também não é assim. Também não é assim. Ele tem lá as qualidades dele. A cobra faz um... Ih, ó, vou nem falar nada. Eita! Por que que já não deixa essa porta aberta, comadre? Com licença, opa. Dona Jô. Tudo bem? Tudo Senta, bem? Fica à vontade. Olha lá, quais são as novidades, Dona Jô? Novidade que minha comadre ganhou no bicho, tá rica, cheia do dinheiro. Não brinca. Não brinca, eu não sabia, Dona Jô. Meus parabéns, coisa incrível. Não sabia que a senhora chegada assim numa jogatina? Não, não, assim, é chegada, eu não sou não, né? Falando nisso, que tal um joguinho de carta? Não. Já venceu minha sorte, já gastei. Não. É o contrário. A maré de sorte dura um tempo, ela continua. Comadre, vou ter que concordar com o Tomás. Thomas aonde? Tomás! Vou ter que concordar com esse garoto, sabe por causa de quê, comadre? Quando a sorte tá vindo. Comadre, continua nessa maré. Pois é, olha que coincidência. É muita coincidência, porque eu trouxe meu kit de cassino, que eu comprei lá em Las Vegas. Não, imagina, gente. Tem muito tempo que eu não jogo esse tipo de jogo. É perigoso. Vamos relembrar os velhos tempos, Dona Jo. Não. Você é boba, comadre. Mala linda de La Vesga que tá aí na mão dele. Joga! Os velhos tempos auros, Dona Jo, vamos relembrar. Ah, nem tão velhos assim, né? É bem, aqui, tecnicamente, os cassinos foram fechados em 1942. Ai, a gente acabou de chegar da rua com tanto fogo, meu amor, com tanto gás, que se riscar um fósforo é explosão de sensualidade. Ai, que delícia! A vida cultural de Leblon é uma perfeição. Ai, que sensualidade! Tchau. Eu tava esperando as dondocas duas chegar. Bebeto tá lá em cima, na casa da minha comadre, todo estupriado, e a culpa é de tuis. Olha, uma miragem. É o Bebeto vestido de Terezinha. Bebeto tá lá passando mal, na casa da minha comadre. Ai, tadinho. Vamos mandar energia de luz pra ele, ó. Energia positiva. Olá. Melhoras. Energia. Melhoras, tá, querido? Melhoras pra você. Mas agora a gente tem que ir. A gente tem que ir porque a gente tem massagem de babosa no cabelo. Vamos. Volta. Pode voltar. As duas donzelas não vão sair daqui. Que hoje eu tô virada no meu mexilhão. Ai, que violenta. Não é violenta, não. As duas moçoilas fez o rapaz subir com aquele manequim de escada, o rapaz caiu, tá machucado. Por causa disso, as duas bonitas vão ficar aqui na portaria. Como assim, vovózona? Como assim, cara? Eu? Impossível! Já falei com os pessoal, com os moradores, já falei com a Cid, já falei com todo mundo. E a senhora vai ficar de zeladora. Amor! Eu não era zeladora, tá? No passado eu era concierge e atualmente, no presente, eu sou proprietária. Ô, Teresita, não tem outro jeito de resolver esse problema? Ei, boba! Vou dar um Rio Card pra cada um e as duas vão voltar lá pro Meia. Ai, minha santa Manu Gavassi, eu não quero, eu não posso, eu não consigo. Tá resolvido. A senhora fica de zeladora e a senhorita fica de porteira. Eu de porteira? Não quero, não posso, não consigo. Quem vai ser o quê? Não quero saber. Tá resolvido. Eu, hein? Será? Bom, já que eu não nego o trabalho, eu vou ser a porteira. Tá? Então vá pegando os uniformes. Quem vai pegar os uniformes é os teres, porque os teres é o porteiro e eu sou o zelador. E o zelador manda no porteiro. Não. Você vai pegar os uniformes, porque eu mando e você obedece, tá? Pero hoje é o dia da vingança da gêmea má. Eu mando em os teres. Eu vou te matar, Paola Bracho. Ai.
Bebeto? Ai, tô quebrado, dona Jo. Só tem uma parte do meu corpo que não tá doendo. Qual? A parte branca do olho. Ai, ai, caiu um cisco agora. Até a parte branca do olho tá doendo agora. Calma, seu Bebeto, calma. Ai, ó, dona Jo. Tô com um chazinho aqui. Ai. Eu acho que ele vai ser bom pro senhor. Um chazinho de... Ah, um chazinho de tudo que tava ali no armário. Ai, tô preocupada com o senhor. Eu já até pedi ajuda, já vai estar chegando aí, tá? Dona Jo, eu tô pensando até em pedir aposentadoria por invalidez, né? Já que pelas vias normais, tá muito difícil, né? Ai, não seja iludido, seu Bebeto. Aposentadoria no nosso Brasil, impossível! O que eu estou achando é que se o senhor não melhorar, vai ter que tomar uma injeção. Não, não, injeção não, que isso? Injeção? Ah, injeção não, dona Jo, por favor. Injeção não, dona Jo. Que vergonha, seu Bebeto, homem velho desse com medo de injeção. Não, não, não é medo, dona Jo, é que eu não tô ainda familiarizado com ela. Peraí, eu tenho uma coisa aqui que eu acho que vai resolver o seu problema, vai te ajudar muito, ó. Que isso, dona Jo? Essas coisas não se compartilha não, entendeu? Já que é pra ser porteiro, que seja na portaria mais colorida do Leblon. Eu quero que a galera saia aqui do elevador achando que tá na nave da Xuxa. Tudo que eu fizer, eu vou tentar melhor do que já fiz. Esteja o meu destino onde estiver, eu vou buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser. Ai, carajo, Ferdinandito. Você transformou a portaria na parada aqui do Meyer. Que lindo! Dei um up aqui, né? Tava muito apagado. E, ó, criei novas regras pro condomínio. Ferdinando, você é a porteira, não é a síndica. Mas eu sou um porteiro proativo. Ah, tá, sim? Muito ativo ou muito? Sou. Eu sou ativo na portaria, eu sou assim. Primeira regra. Dias pares, somente as bichas vão pegar o elevador. Tá? E dias ímpares, os bofes héteros. As rachas não podem pegar elevador dia nenhum, elas sobem de escada. Maricón, nós não podemos botar as mulheres para subir as escadas. Que isso, mas elas vão me amar. Subir a escada enrijece o glúteo. E as sapatonas? Não, as sapas podem passar, elas têm passe livre mesmo. Se quiser, pode até escalar o prédio que está liberado. Alpinismo sapatônico. A síndica vai acabar mandando nós em buera. Por justa causa. Não tem como mandar embora, Alejandro. A gente nem é funcionário para ser demitido. Está bem. Nós somos funcionários, não vamos ser demitidos, pero ustedes vão acabar no Meyer. Você está muito desequilibrada, Ferdinandito. Vamos ver a lista de tarefas. Vamos, a gente tem que fazer isso tudo. Caraca, o que aconteceu aqui com essa portaria? Cadê Bebeto? É, pois é, Bebeto não está, tá com problema na coluna, senhor. E eu sou porteiro por um dia. Logo, eu que estou mandando aqui hoje, tá? Não, não, não. Quem manda na portaria sou eu, porque eu ganhei a capoeira. Porque eu sou zelador. Ah, é? Mas quem é que libera a entrada das pessoas? Quem é que recebe todo mundo com um sorriso no rosto? Hã? Sou eu. E eu ainda nem sei se vou liberar o Reginel, ok? Ah, não, Reginel, que... Pô, que isso? Me libera aí, cara. Tem que falar com Tereza, hein? Avisa pra Tereza que eu tô aqui. Não é assim, não, querido. Primeiro você tem que passar seus dados. Fala aí seu nome. Nome. Que isso, cara? Tá cansado de ver minha cara. Tá cansado de ver minha cara. É o nome do cidadão. Identidade, por favor. Não, pô... Vocês estão de brincadeira. Regras são regras. Está bem? Qual é o número do veículo? Que veículo? Isso aqui... Isso aí, nem veículo isso é, menino. Isso aqui... A Meyer Food não tem dinheiro pra investir numa moto. Então, é da garota, minha vizinha de 5 anos, me emprestou. Aí um patinete ecológica, muito ecológica. Tá, e a gente tem que também fazer uma vistoria na sua bolsa, porque não pode entrar nenhuma mercadoria ilegal no condomínio. Sim, não pode. E o Win, calminha também. Tô aqui minhas coisas, ó. Tem um pequeno leão do Meyer. Tem aqui, ó, uma Barbie do Mac, aquela que não bobeia. Tem umas cracudinhas aqui que eu trouxe pra Terezinha, que a gente vai assistir o jogo mais tarde. É isso. Tá bom. Eu vou querer essa Barbie aí, porque vai compor aqui com minha portaria. Eu quero essa boneca. Não me toque, não se pode.
Distanciamento, senhor. Deixa a boneca aqui. Calma, nervosinha. Tá aqui, ó. Tá bom. Obrigada. É, a sua liberada no condomínio está entrada, senhor. Tá. Ah, a sua liberada... A sua entrada no condomínio está liberada, senhor. Então, ok, senhor. Sua entrada está liberada. Ih, italiana? Tá bom. Obrigado, italianinha. Tô indo lá. Não, calma. Maricón. Ah, meu Deus. Não lembra das regras? Tadinho. Hoje não é o dia das heterossexuais no elevador. Ô, gatão, está liberada a entrada no condomínio, porém não a entrada no elevador, tá? Hoje apenas as bichas podem usar o elevador. Pelo amor de Deus, gente. Eu tô todo carregado, eu tô cansado. O que, que eu tenho que fazer pra poder subir nesse elevador? Sim, pra entrar no elevador vai ter que preencher um formulário do Vale. Formulário? Vamos lá. Cantor ou cantora preferido, senhor? Ah, eu gosto do Rapa, Marcelo D2. Errado. É bom, se tivesse respondido uma Sandy, né? Uma Beyoncé, uma Vanessa Camargo. Uma Lady Gaga. Uma Lady Gaga. Tudo bem, mas assim, perdeu ponto aí nessa. Tá. Filme. Velozes e Furiosos 13. Errado. Se tivesse falado Um Amor pra Recordar, né? Um Anaconda 3. Sim, Uma Linda Mulher. É, aí vai ter... Tá complicando pra você. Vamos pra terceira questão? Vamos. Fala Jorge. Jorge. Jorge ficou... Quer tentar mais uma? Faz assim, vira, eu vou te chamar. Jorge? Se a maioria aqui no questionário... La média não foi buena. Não tem como, Jorge, tá? Jorge, o seu diagnóstico tá hétero aqui no nosso questionário, então o senhor não vai poder pegar o elevador, senhor. Gente, olha só, o Reginel realmente não pode entrar no elevador. Mas o Lobianco, gente... pode andar nesse elevador o dia inteiro. Sim. Depois que ele começou a andar com o Marcos Magela, então... Aí eu vou, aí... Aí foi. Vamos abrir a roda? Vamos. Vamos enlarguecer? Vamos. Eu tô apertadinha, sabia? Apertadinha de ansiedade. É sério. Vamos preparar a garganta que a gente vai cantar muito hoje, tá? Acabei de achar aqui, ó. Karaokê do Valdo nas coisas velhas dele. Aqui. Eu não creio, Maricón. Eu sou a rainha do karaokê. Essa cubana paraguaia adora contar a vantagem. Eu, hein? Se liga. Fala aí, qual é a novidade? A novidade é que vocês vão ser presenteadas com o meu canto de sereia. Afinal de contas, eu sou uma soprana misturada com tenora. Babebe babu. Alô, som, testando, som. Oi, som. É, graças a Deus, né? Quê? Graças a Deus que eu tenho Ferdinando pra o quê? Pra poder me animar. A Teresina está crentita mesmo, não? Não, para ficar elogiando, Maricón. Você para que eu tô sensível hoje, eu tô naqueles dias, hein? Tô mais melosa que nunca. Tá vendo? Quem é a pessoa mais sem noção? Ferdinando. Quem é a pessoa mais mal vestida? Ferdinando. Quem é a pessoa desavisada que saca esse cabelo mal pintado porque aqui o dedo da raia tá mais escuro? E aqui tá... Degreado. Quem? Babaca. Então também não vai brincar com karaokê. E quem falou pra tu que eu quero? Pera, já quero. Já até ando com o pendrive com todas as cantoras cubanas que me encantam. É, a Cláudia Leite, a Nigra. A Nigra? Sim. É, Ivete Sangalita. Ô, sua maluca, esse karaokê aqui é da época que o Valdomiro tinha cabelo, tá? Isso aqui é peça de museu, meu amor. A cantora Tim, da época, era a maravilhosa Ângela Maria. Mas que merda! Tá, eu queria cantar a música do momento, La Solidão Galopante. Olha, eu duvido que Valdomiro vai deixar vocês ficarem cantando no microfone dele. Eu vou ligar pra ele agora. Ô Chernobyl, deixa eu te explicar uma coisa. É que eu sou proprietário. Né? Eu tenho procuração, então eu posso usufruir de um tudo dentro desse apartamento, dessa cobertura maravilhosa. É porque você é proprietário, que eu vou parar, meu! Parem já com a briga, está bem? El karaoke é o símbolo da união familiar. Tá bom. Teresita vai cantar com nós, está bem? Tá legal. Tá, não vou bater boca, não. Tá. Fala pra mim, viado, qual é a música que tem aí por dentro? Temos sua Fá de Belém cantando maravilhosamente bem abandonada por você. A gente passa por Reginaldo Rossi, Vando, e termina com uma seleção ótima de pagode dos anos 90. Deixa eu até fazer pra você, ó. Então vem, maltrata de vez. Estou com saudade e a sua maldade te faz venir. Aí o quê? E se perder, obrigada. Obrigada. Viado, tu me deu uma excelente
faço ideia! Eu vou fazer meu pai parar o quê? Mas eu vou fazer o quê? Ligar pra geral no Serau que nós vamos fazer esse apartamento aqui, ó, uma casa de show hoje. Faça assim. Quer? Ê! Oba! Vou ligar! Então vamos ensaiar? Vamos praticar? Que eu não quero perder pros amigos de Tereza, tá? Ó, e você é o primeiro a cantar. Ah, eu sou o segundo, está bem? Eu venho logo atrás de vocês, maricona. Isso, atrás de mim o quê? Para de me seduzir, seu louco. Isso aqui não é mini novela, não, tá, Pedro? Então vem. Estou com saudade e a tua maldade me faz delirar. Te perder, te perder, te perder, eu não vou resistir. Ah! Esqueci o óculos da praia, meu Deus do céu, óculos caríssimo. Pode voltar, Thomas, o óculos está na sua cabeça. Eu preciso falar das suas dívidas. Oi, Nivalda. Tudo bom, querida? Dívida é uma palavra muito forte para uma situação, uma quantia tão irrisória, que eu chamaria de o quê? Um pequeno... Calote! Rombo! Prejuízo às contas do condomínio? Sabia que assim você me deixa profundamente magoado, né? Olha, eu quero te informar que eu estou trabalhando para pagar os atrasados. Trabalhando? Pegando sol na praia? Que pegando sol na praia? Tenho minha escola de futebol, só que a inadimplência está crescendo porque o pessoal do Leblon está sem dinheiro. Está cada vez mais down no High Society. Ah, Thomas, olha, eu sinto muito, eu gostaria muito de ajudar, que eu sou uma boa pessoa, mas, infelizmente, as suas dívidas estão muito grandes. Eu vou ter que entrar com uma ordem judicial. Não, não faz isso comigo, pelo amor de Deus, não, não, não. Eu não tenho estrutura psicológica para isso, Nivalda. Calma. Você me conhece desde que... Você sabe que minha mãe fugiu com a minha herança. Calma. Eu sou um menor abandonado, Nivalda, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Pepe e Neném del Meyer. Somos gêmeas, idênticas no talento. Ai, que eu fico emocionada de ver vocês dois juntinhos. Ai, tá bom, mãe, foca na nota. Na nota, então vamos lá. Nota 6.4. Que horror! Gente, que horror! Esse karaokê tá soçado, gente. Ele tá gongando a gente. Por que, que só essa cubana merece nota 10? Ah, desculpa, se eu tenho mais talento do que vocês. Ah, para vocês, eu, hein? O karaokê é uma brincadeira, gente. Não tem essa de quem canta melhor. Na verdade, o que tem que acontecer é o quê? Seguir aquela bolinha, ó, sincronizado. Eu não vou me encaixar, entendeu? Nos moldes de um karaokê. Eu sou uma artista única. As minhas interpretações, elas são, assim, instintivas. Você imagina a Isa. Imagina se a Isa recebe uma nota baixa, Dona Ju. Ela ia ficar arrasada, cara. E fora que, assim, eu e Jéssica somos consideradas a Maiara e Maraísa que do Leblon merecemos mais respeito, sim. É por isso que eu sempre digo, Ferdi, não passa frio. Tá sempre coberta de razão. É isso aí, amiga. Vamos lá dentro ensaiar, mas eu tenho certeza que você vai passar no próximo teste. Ai. Tá? Vamos lá dentro. Vamos ensaiar. Vamos, gente. Beijo, que a gente encerrou nossa trama. Não, eu vou entender. Você tá arrasando. Eu vou ser o treinador. Eu vou treinar vocês. Oi. Tchau, Dona Jo. Gente, esse episódio tá muito louco. Ou eu tô muito louca. Não sei. Eu sei que Ferdinando e Jéssica viraram os melhores amigos. Infelizmente, trago más notícias. Deu uma cagada, mano. O busão com a rapaziada do Serol foi barrado aqui na porta. Todo mundo teve que voltar. Ó, comadre, pra mim chega. Pra mim já deu. Esse Lebrão, olha, eu não quero saber. Eu tô voltando pro meio hoje. Gente, mas quem será que fez uma maldade dessa? Acabou. Para de rir, que eu tô falando sério. Pelo bem do Jardim Leblon, eu consegui uma ordem judicial. Acabou. Acabou a festinha de vocês. Cadê o karaokê? Eu vou confiscar. Acabou o barulho. Ah, para com a palhaçada. Se o problema é essa dia aí, fica tranquila. Sabe, senhor? Manda voltar o ônibus. Isso é absurdo. Lá se que se fala com a síndica, não. E o estatuto do prédio? Que isso? Que estatuto do prédio? Estatuto não vale nada, não, tá? Que o meu novinho me explicou tudo bem direitinho. Aí tia Jô virou a loba do Lebrão, hein? Né, não? Quando lança uma lei no prédio, tem que todos os condôminos votar. A senhora inventou a lei desse silêncio às 19 horas, assinou e tá fazendo valer? Ora, ora. Eu sabia, comadre, eu sabia que esta mulher era 171. Treteira! Esse estatuto aí é fajuta. A senhora é fajuta. Vai ter festa sim até as 22 horas. Falei. É isso aí. Tia Jô, resolvendo todo o episódio. Maior orgulho. Isso é um absurdo. Ela...
Eu sou amiga da amiga da esposa do desembargador e eu vou acabar com isso aqui. Ih, tá igual nossa colega cubana, que é dinamiga, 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 dinamiga. Ah, ô, para. Tô desacreditando que foi você que embarreirou o nosso busão aqui na porta. Honestamente, eu achei que você fosse uma boa pessoa, Nini. Nini? Chama de Nini, que eu não aguento. Mas eu tive que fazer isso pelo bem do Jardim Leblon. Eu sou uma boa pessoa, Sanderson. Então libera o busão pra nós. Eu não posso. Eu vou ligar pro desembargador agora e acabar com essa festa. Stop! Lilivalda, não saia daqui. Gente, bota a música 0925. Rápido, dona Ju. Rápido, rápido, vai rápido. Vai botar. Vai cantar essa música, sou eu. Bota Vamos aí. Lá, hein? Bota. Mas tem que me prender. Tem que seduzir. Só pra me deixar louca por você. Só pra ter alguém que me dizer a meu dispor. Por um segundo de amor. Ai, meu Deus! Não, Alcione, não, gente. Assim eu não aguento. Aguenta, solta essa franga, Nini. Faz um minuto, Nivalda. Não se reprima, não se reprima. Vai, Nini. Tá bom. Sanderson, vem comigo, vem. Garoto, maroto, travesso. Vem em mim que eu tô facinho. Mãe, mãe! Mas que é, garota? Que isso, que grossa! Eu, hein, tá nervosinha? A grossa eu? Sim. Eu tô nervosa sim, Jéssica. Olha a zona que tá essa casa. Ah, inclusive era até sobre isso que eu queria falar com você. O banheiro tá podre, tá? O chão todo molhado, juntou com o sapato, ficou igual uma lama ali, entendeu? As minhas roupas sujas não chegaram ainda. Sinceramente, mãe, eu tô desconfiando que esse Leblon aqui veio com defeito. Leblon com defeito? Defeito tem vocês, tá? Eu vou dizer uma coisa, até agora, tinha uma pessoa aqui que lavava, passava, cozinhava, e fazia tudo, entendeu? E não cobrava nada. Gente, cadê essa pessoa maravilhosa? Chama ela de novo, por favor. Tá de sacanagem comigo, Jéssica? Sou eu, né? Só que agora eu estou no ano sabático, meu amor. E se você não arrumar a sua bagunça, não sou eu que vou arrumar, tá? Isso é uma injustiça, porque eu sempre tento facilitar a sua vida, deixo as minhas calcinhas separadinhas, penduradinhas no box, entendeu? Fundilinho pra cima pra você já ver, entendeu? E lavar. Isso é injustiça. Só rindo, né? Quer dizer que você é organizada. Super. Ah, tá. Então arruma aí a sua bagunça. Essa bagunça não é minha. Ah, não? Quem fez essa bagunça? Estrava na beleza. Tá um ótimo dia pra pegar jacaré na praia, não acham? Ai, coitado. Ai, pegar jacaré, vem cá, tá se achando Fiorella, né, meu amor? Prá! Velna, e tá achando que ainda surfa. Da onde que você surfa? Eu não surfo, meu amor. Jacaré é o rapaz que trabalha no hotel aqui do lado. Marquei de encontrar com ele no posto 9. Beijinho. Peraí. Ferdinando, o jacaré pode esperar, né? Mas essa bagunça aqui, não. Não, pelo contrário, dona Júlia. Não espera, não, tá? Se eu atrasar, jacaré pode nhac, abocanhar outra bicha da fauna local. Ferdinando, olha o estado desta casa. Sim. Você jura que não vai me ajudar a arrumar essa bagunça? Não vai ter como, dona Ju, que eu nem sou mais concierge, agora eu sou proprietária, né? E eu não faço trabalhos braçais, deixa eu ir, deixa. Proprietária? Amor, proprietário daqui é Valdo, não viaja. Minha linda, mas eu tenho a procuração, né? E vocês moram aqui de favor. Aí tem que compensar fazendo alguns serviços, né? Vamos logo pegando a vassoura e dona Jô pega a pá. Eu não vou trabalhar, tá? Eu sou muito jovem. O combinado quando a gente veio pra cá é que todo mundo ia dividir as tarefas. E eu falei que o meu ano ia ser sabático. Mas já que vocês não estão me ajudando mesmo, eu resolvi tomar uma atitude drástica. O que foi que você fez, dona Maria Joana? Conta logo a trama do episódio. Chamei uma diarista. Que horror. Quer dizer, que maravilhoso. Não, gente. Uma diarista é tudo que eu precisava pra me tornar uma verdadeira madame do Leblon. Ai, agora eu tô me sentindo completa, Jéssica. Ai, é maravilhoso, porque a gente também não vai precisar trabalhar. Cadê essa diarista? Que horas ela chega? E
Licença, bom dia, gente. Sem querer, eu vi a porta aberta, eu já fui entrando. Não tem nenhum tapete pra eu limpar o pé aqui, não, menina, que cagaram na porta do prédio. Eu pisei sem querer. Bom dia, sou Maria Joana, mas você pode me chamar de Dona Jô, tá? Tá bom. Essa aqui é Jéssica, minha filha. Tudo bem, aquele Jéssica? Aquele ali é Ferdinando, Beyoncé, Ramírez, Montenegro, Timber, de Albuquerque, Pump, aqui pela Tuxa Tuane. Ai, bicha, que nome grande. Bem-vinda. Esse é da realeza, né, viada? Praticamente, obrigada, né? Bem-vinda, viu? Obrigada, não posso ter um nome desse grande, não, porque senão, né, até a patroa me chamar, já deu o horário da faxina. Então, já que você veio arrumar as coisas, começa pelo meu quarto, tá? Tá. Enquanto eu tomo um banho, porque aí você já me libera, eu já fico, né? Certo. Deixa de abuso, Chernobyl. Ah, Rose não vai ficar fazendo essas coisas pra você, você tá doida. Rose, tem como fazer um suquinho de laranja pra mim e colocar só 2 gotinhas e meia de adoçante, por favor? Pra mim, você pode fazer só um lanchinho low carb, tranquilo. Parem, vocês dois, tá? Não, parem. Dona Jo, pode deixar que eu vou explicar pra eles aqui, tá? É, ô, seu Ferdinando Beyoncé, Justin Timberlake, Latuane, é isso, né, seu nome? Maravilhosa. Deixa eu falar aqui pro senhor. Infelizmente, eu não vou poder fazer esse suco, porque a Dona Jo me chamou pra arrumar a casa. Ela não me chamou pra ser garçonete, tá? Quem me paga é ela. Relaxa, Rose. Você não vai fazer nada do que eles estão te pedindo. Não vai fazer nada, não. Vocês não vão ficar explorando Rose, tá? Que ela vai ter muito trabalho aqui. Por quê? Por quê? Por causa da bagunça de vocês, né? De vocês? É. Você tá louca, né, Dona Jo? Eu não tenho culpa. Se você não educou direito a sua pequena Lilo, tá? Amor, a bagunça é sua. Basta seguir o rastro aí da purpurina. Ah, eu não vou ficar aqui ouvindo essa lorota de vocês, não, entendeu? Eu prefiro muito mais ser abocanhada por um jacaré. Beijos e luz. Agora devolve e fica na escuridão e eu vou sair lúdica pela esquerda. Sai, lúdica. Ludicamente. Maricón, vámonos, vámonos. Trouxe as coisas para fazer la faxina, vamos. Eu não vou fazer faxina coisa nenhuma. Tá bom, Alejandro, que eu fiz minha unha pra encontrar o jacaré. Tá, meu bem, pra ficar bonita pra ele. Eu não vou fazer limpeza coisa nenhuma. Falei pra Rose que eu ia ser linha dura contigo. Ah, mas é Rose. Só vale Rose. Tá parecendo o Leonardo DiCaprio no final de Titanic. Que saco, garoto. Sabe com ciúme, sim? Porque Rose gosta mais de mim do que de ti. Mas não é ciúme, se toca. Ela só tá puxando seu saco porque ela tá achando que você é um artista famoso. Já sou um artista famoso. Ela não gosta de mim só por causa disso, não. Não tem nada a ver com o fato de eu ser um artista famoso, nada a ver. Ai, garoto, limpa logo isso daí. Me libera dessa traminha que eu preciso encontrar jacaré. Me deixa em paz. Que jacaré? Não existe jacaré? Que jacaré é esse? Que jacaré é esse, maricón? Não existe jacaré! Vámonos, eu não vou limpiar nada! Vámonos para o vaso, que é sua obrigação! Vámonos, carajo! Eu perdi a paciência! Desculpa! Gente, desculpa, você nunca falou comigo desse jeito. Tá bom, se é pra limpar, a gente limpa. Eu, hein, tá? E... Vámonos, rápido, por favor! Gente, berra horrores comigo, ainda pede por favor? Tá sim, bom. Porque há que endurecer, pero sem perder a ternura jamais. Vamos, Jéssica, Jéssica. Vai, vamos lá. Não segura muito tempo não, senão tu vai queimar a calça. Tem que ser mais, entendeu? Ó, vai, isso. Bem esticadinho. Ai, ai, tá vendo, gente? Eu não aguento mais fazer roupa. Eu tô aqui há horas fazendo essa merda. Peraí, não. Ô, Jéssica, tu não começou, não tem nem 10 minutos. Ai, lacraia, eu não tô entendendo. Então, olha só, o negócio é o seguinte, a gente vai e passa a roupa, tá? Ah. Passou. Aí daqui a pouco a gente vai dobrar, vai guardar, vai passar tudo de novo. Não, é porque você tá dobrando errado, entendeu? Você tem que dobrar direitinho. Se você dobrar direitinho, a roupa não vai amassar, Jéssica. Vem cá, você está do meu lado ou do lado dela? Não, da claro que ele tá do seu lado, Jéssica. Ah. Nós estamos aqui do seu lado pra te dar um apoio moral. Exatamente. Cara. Vai lá, cara. Vamos lá, vai. Vai, Jéssica, você vamos consegue. Jéssica, você vai conseguir, você cara. Você é uma pessoa de fé. Lembra, Jéssica, a gente tem Jéssica. Vai, cara, começa essa interpretação aí, hein? Nossa, tô humilhada aqui por vocês. Muita humilhação, é muita humilhação. Olha ai. Só quem eu encontrei aqui. Oh. Eu tava justamente procurando vocês dois. Não, a gente também tava procurando ela. Exatamente, né? Nós tava te procurando. Você. É que a gente tava querendo desenrolar um bagulho com você. Se não dava pra aquela parada que a gente tinha que acertar hoje, entendeu? De repente, a gente acertar, sei lá, outro dia, de repente amanhã. Semana que vem, porque...
pode tirar seu cavalinho da chuva, que a gente vai resolver isso é agora. Jéssica, vai ali pra tia rapidinho, tá, filha? 5 minutinhos, depois você volta. Tô livre? Livre. Liberdade? 5 minutos. Liberdade, liberdade. Abre as asas, estamos nós. E camboja aí. Você já sempre vai nossa voz. Liberdade, liberdade. Não, agora fala aí. Solta a voz aí, Rose. O que que tu quer, tu? Fala com nós. Gente, vocês estão me devendo... Deixa eu vir aqui. Deixa eu pegar o centro aqui da cena, tá? Sim, cês é, tá me devendo. Ganha a cena, vai com tudo. Vocês estão me devendo dinheiro, não estão me devendo? Ai, tomo. Então vocês vão me pagar, mas vocês vão me pagar de outro jeito. Como assim vão pagar de outro jeito? Olha só, pô, que não é assim não, calma. Eu tive todo o cuidado do mundo. Vocês vão me pagar com faxina. Eu vou sentar maravilhosa pra assistir minha novela, enquanto os dois bonitão vai trabalhar. Entendeu? Jéssica vai passar a roupa, Tomás vai dobrar e Lacraia vai guardar. Pô, entendido? Que é isso? Coisa maravilhosa. Aí, Tomás, já é. Vamos montar a nossa linha de produção, meu parceiro. Partiu! Ô, Jéssica, pode voltar que acabou a liberdade. Ai, gente, eu não sei o que, é que eu faço com vocês dois, mas não. Vai, vai. Pedro, de Pedro Ceboso, o mesmo ator que faz Rodrigo, de Sortilégios do Amor também, ó, o bigode é o mesmo corte. Rose! Ai, Rose! Que bom que eu te achei! Eu vim fazer um acordo com você. Ah, é bem sua cara mesmo, né, dona Nivalda? Olha, eu vou falar um negócio pra senhora. Se você não me pagar o que me deve, eu vou espalhar pra esse Leblon inteiro que a síndica aqui desse prédio é caloteira. Ai, mas que injustiça! Injustiça? É injustiça, porque justamente eu trouxe aqui o seu pagamento no envelope, tá? Ah, é meu dinheiro? Isso, tá aqui. E eu também vim fazer uma proposta pra você ser a faxineira oficial do condomínio. E aí, Bebeto, tudo bem? Curte filé de peixe? Tá vestido de pirarucu? Não, eu sou uma piranha, gosta? Não tenho hábito de comer esse tipo de peixe, não. Ah, você não tá sabendo? Não. Não é você que come, não. Piranha é o peixe carnívoro. Ela que come você. Ferdinando, eu prefiro nem ficar sabendo, tá? Mas uma coisa que, olhando bem assim, dá mais uma voltinha. Isso, pra cá agora, pra cá. Até que ficou bonita a fantasia, Ferdinando. Ficou bonita. Sabia que eu gosto muito de carnaval também? É mesmo. Gosto. Eu também amo carnaval, sabia? Carnaval e bofe. Eu só penso nisso. É. Eu tô vindo agora do Bloco das Poderosas, só vou dar uma retocada aqui na fuça e já vou pro trema na linguiça. O carnaval nem chegou. Você já tá tremendo na linguiça, imagina quando chegar, né? Pois é, oficialmente ainda falta um tempo, né? Mas eu tô aproveitando o pré-carnaval como se não houvesse amanhã. Ah, por isso que eu gosto do Rio de Janeiro, Ferdinando. No Rio de Janeiro, o carnaval chega antes do Natal. É, por mim era carnaval o ano inteiro, sabia? Eu gosto tanto de carnaval que durante o ano aqui na portaria, todo dia eu tiro um cochilinho de 5 minutinhos pra ir acumulando, e quando chegar na hora da folia eu ficar acordado direto. Você tem alma de peixe piranha, sabia? Você vai conseguir aproveitar algum bloco? Bloco não. Eu vou muito pro ensaio da Uniso do Vidigal, né? Que é uma escola de samba séria, né? É, agora, assim, bloco mesmo, eu costumo dar uma conferida só no bloco de tarefa aqui do prédio. Esse eu quero distância, Bebeto. Sai daqui, Bebeto! Nem me fala desse, não. Olha, deixa eu ir, tá? Que essa piranha aqui ainda vai pegar muito cafuçu no Rio de Janeiro. Ferdinando, você ainda é uma ninfeta. Juízo, hein? Eu sempre falo isso pra mim, mas eu nunca me escuto. Piranha é um peixe voraz.
Francisco, não, perdão. Rio, São Francisco, não, não, perdão. Gente, cadê vocês? Cadê meu cardume? Uma piranha só não faz verão. Que foi? O Multishow tá economizando e mandou o resto do elenco embora? Cadê vocês, gente? Pegar alguma coisa aqui pra beber. Gente, mas só tem luz e fumaça. Tá parecendo o plano espiritual. Com licença, Ferdinando. E aí, Ferd? E aí, Thomas? Cadê Jéssica? Cadê todo mundo? Todo mundo, não sei. Jéssica, acabei de perder num bloco. Ela não tá em casa, não? O bloco das Tanajuras Kengas? É. Como é que você sabe que foi lá? Ah, porque ela se identifica muito com o público desse bloco, né? E, ó, fica de olho, hein? Abre seu olho com Jéssica, porque ela sempre se perde no bloco. Ela fazia isso direto com o Michael. Como assim? Porque eu não entendi o que você quer dizer. Ah, não, nada. Só soltei assim pra você. Caso você queira se vingar dela, né? Saiba que tem um bloquinho rolando lá na minha suíte master também. Ah, você é um palhaço, né, Ferdinando? Eu não sou peixe palhaço, eu sou piranha! E você, tá vestido de quê? Ih, não deu pra sacar, não? Pô, dá uma olhada. Ah, faltou um detalhe fundamental, peraí. Turista cafona, velho. Ah, gente. Acabei de pegar pro meu armário, dei uma olhadinha assim e criei na hora. Maneira, né? Gente, rico não sabe se fantasiar, né? Impressionante. O pobre, quando quer fazer uma fantasia, meu amor, ele gasta o dinheiro todo. Ele faz uma escola de samba dentro da casa dele. Você não curtiu minha fantasia, velho? Eu prefiro você sem fantasia, no caso. Seria ideal uma coisa assim, minimalista, tipo um Adão. Só com uma folhinha aqui, entendeu? O que você acha? Eu posso ser sua Eva. A gente pode sair e povoar o mundo, assim, no bloco. Vamos? Irmão, vou te falar bem sinceramente, esse negócio de bloco não é comigo, não, velho. O que é um banheiro químico? Velho... Festa, pra mim, tem ar-condicionado, gente cheirosa, uma champanhe. Qualquer champanhe. Sendo francesa, não tenho frescura, não. Gente, que louco. É. Lá na minha suíte tem tudo isso, sabia? Tem uma cidra geladinha, tem ar-condicionado, tem tudo que você gosta, seu louco. Vamos falar comigo? Vamos aproveitar que a gente tá sozinho? Bom, só... Queria se aparece, Ferdinando, sobe de cidra. Quero champanhe francês, irmão. Olha ela. Gal Gadot tá diferente, né? Dona Jo, a senhora tá uma mulher realmente maravilha. Parabéns. Obrigada. Você é muito fofo. Ai, gente, um tempão que eu não brinco com carnaval. Mas nesse meu ano sabático do Leblon, eu resolvi me permitir. E eu estou amando. A senhora tá amando... Dona Jo tá amando alguém? Alguém do Leblon? É rico. Dona Jo pegou alguém no bloco. Botou a periquita pra dançar. Conta tudo, anda. Pode calma. Falar. Beijei muito. Mas olha, Ferdinando, vocês acreditam que eu beijei um cara sem nem saber o nome dele? Ô, sua piranha! Eu já tô sabendo de tudo. Tá querendo roubar meu patrocinador? O quê? Roubar o seu patrocinador, meu amor? O patrocínio é meu, Chernobyl. Tá, minha linda? O meu tema é muito melhor. Não tem nada de Meyer Foods. O meu homenageado é o Reginel. Piranha, de onde você veio? Eu comi até o caroço que eu conheço as piranhas das piranhas. Mas não tem problema não, que minha ideia agora é muito melhor. Que é isso? Tô sambando na sua inveja, otária. Otária é você! Você vai ficar com a cara grande quando você vê que eu mudei meu enredo. E Reginel vai me patrocinar, que vai ser nas entradas do meu mexilhão. Ah! Eu ouvi tudo. Tereza, você esse tempo todo tava tramando contra mim, com não. Dona Jo! Não. Fingindo que queria me curar do meu trauma. É. Que decepção. Que decepção, Tereza. Ferdinando, eu também descobri que você só queria o meu dinheiro. Não queria me homenagear coisa nenhuma. Para, eu não tô entendendo nada. O que que tá acontecendo aqui? Eu tô entendendo muito bem. Eu descobri que vocês só queriam o meu patrocínio, o meu dinheiro. Não era amor.
era cilada. Eu vou embora. Não, Reginel. Eu não quero mais saber de ninguém! Reginel, Reginel! Um instantinho! Eu falo, fica! Calma! Você sabe o quanto eu amo o carnaval, o quanto o carnaval é importante pra mim? Eu queria que o carnaval fosse importante pra você também, que você amasse o carnaval! É isso mesmo, Reginel. Tá? A gente te ama e estávamos aqui o quê? Tentando te ajudar. É! Reginel, o Thomas me corrompeu. Eu não posso ver um homem gostoso que eu já faço tudo que ele me pede. Hashtag perdoa, Reginel. Ô, pessoal, que cara de quarta-feira de cinza é essa? Já fiz o samba, tá pronto, hein? Ah, eu fiz um de improviso aqui, deixa eu cantar pra vocês. Explode coração na maior felicidade. É lindo, Reginel. Fazendo entrega e sacudindo essa cidade, ou explode, explode. Ferdinando, desculpa, tá? Só que já fizeram esse samba. Bicho, é cara de pau querendo evoluir no samba antigo de Salgueiro. É, e o meu é original, negócio, tá? Negócio é o seguinte, minha gente. Reginel, do Meia Jerusalém, o rei das entregas que deu um etalelê na pancada do Ganzá. Escreve essa carta e manda pro coração dela. Chora, cavaco! Do papiri da paquera, o negócio é mexilhar. Sempre atrás de sua donzela, ele tenta conquistar. Um amigo da galera, nunca deixa de ajudar. É o cara das entregas, ninguém pode duvidar. É isso aí! Segura o pacotão! Genial, genial, genial. Coisa linda, gente! Aqui, ó! Cheguei me arrepiando! Gostou, meu amor? Ah, e ainda tem mais, isso é só o refrão, tá? Só? Fala, amor, gostou ou não gostou, amorzinho? Não. Não? Não gostei. Ué. Eu amei! É! Eu achei demais! Eu nunca recebi uma homenagem na minha vida em forma de samba, então é muito lindo! Bebeto, cara, obrigado, eu fico te devendo essa, viu? Ô, meu amigo, eu fiz de livre e espontânea pressão. Eu preciso falar uma coisa pra vocês. Vocês são a minha família. Ah, coisa linda! Que coisa mais linda isso. Mas, ó, a ideia do samba foi minha, tá? A ideia da homenagem que veio antes do samba foi minha. Não briguem. Tá. Não importa quem teve a ideia. Não importa. O importante é que ela foi linda. E eu não vou esquecer nunca. Ô, irmão, que bonito isso, irmão. Então você vai investir na nossa festa? Vai? Ih, cara, não tem como. Eu perdi todo o meu dinheiro. A bolsa caiu. Como assim? A bolsa caiu? As suas ações desvalorizaram? Vou explicar. O que aconteceu é que eu tava vindo pra cá, tava trazendo meu dinheiro, porque eu quis investir, eu ia trazer o dinheiro pra você colocar lá no Serol, mas eu passei num quebra-mola com meu patinete infantil, a bolsa voou, eu não vi, enfim, eu perdi todo o meu dinheiro. Entrei no ovo, saí, tô chocada! Bye, bye, carnaval! Ai, gente, peraí. Quer dizer, então, que babou mesmo o nosso carnaval? Que acabou o quê, gente? Pra brincar carnaval não precisa de dinheiro, não. Basta ter alegria. Bebeto falou bonito. Falou muito bonito, mas é dinheiro que é bom. E vai ter carnaval. Pelo menos aqui no Vai Que Cola vai ter carnaval. Ô, Tetê, tem uma surpresinha pra você, tá? Cadê a surpresa? Deixa eu ver. Ô, Jerônimo, chega aí. Vem cá, olha o que eu trouxe pra você. Aqui, olha só, coisa maravilhosa, aí. Peraí, gente, Unidos do Serol do Vidigal, como assim, gente? É que eu conversei com o pessoal e a gente decidiu, né, fazer uma união. Fazer um carnaval com as duas escolas juntas, todo mundo unido ali, ó. Muito bom. Tizinho, você concorda? Concordou? Respondeu. Respondeu. Feliz aniversário pra minha filha mais amada. Claro que eu sou a mais amada, né, mãe? Eu sou a única filha. Ai, Jéssica, inacreditável, né? O tempo passa muito rápido. Gente, você já vai fazer... Não! Você não se atreva a falar minha idade aqui em rede nacional, tá? Senão eu vou falar a sua e a de Glória Maria. Desculpa, Jéssica. Eu só fiquei lembrando de quando eu tinha sua idade. Ai, como eu era feliz. Gente, mas isso faz muito tempo, né? Brincadeira, amanhã, olha só, vamos logo, o que interessa. Meu presente. Eu não sei, assim, direito. Olha, eu só te peço que você não me dê maiô como você me dá todos os anos.
Caramba, Jéssica, o maior lindo que eu te dei ano passado. Maior é pra pessoa que já não tem mais idade de usar biquíni. Nossa, Jéssica, eu, hein? Isso aí que você tem chama-se gerontofobia. Quê? Que é isso? Fobia de idade. Falar uma coisa pra você, mãe. Olha só, tem pessoas que a vida delas é assim, uma caixinha de surpresa. A minha é um container de decepção. Não pensa nisso, 8 temporadas e olha o que, que a minha vida tá se tornando. Tô me tornando, cara. Jéssica, é muito drama, né, minha filha? Pesado, poxa. Você conquistou tantas coisas maravilhosas. O que eu conquistei? Você mora no Leblon. Num apartamento que não é meu. Tá cheio de seguidores, Jéssica. Eu tô com seguidores comprados, dona Jô, não se iluda. E a metade dos outros seguidores são aquelas pessoas que ficam fazendo aquela dancinha ridícula assim no TikTok. É ridículo mesmo. E outra coisa, tem mais uma coisa ainda que eu queria falar pra você. Eu fico recebendo nudes horrorosos, uns nudes que não prestam pra nada. Ai, Jéssica, a sua família, que tal? A minha família eu não escolhi. Tá? Eu nem tenho família ainda, não casei. Nem pra titia vou poder ficar. Por quê? Porque a senhora não me deu uma irmã, sou filha única. Jéssica, podia ser pior. Não, não poderia, não. É pior. No dia do meu aniversário, meu celular está travando, não consegui nem receber nenhuma mensagem, nenhum WhatsApp de parabéns, nada. Eu não sei o que eu posso fazer pra te alegrar, gente. Um bolo, vou fazer um bolo bem lindo. Não, é só se esse bolo... De dentro dele saiu o Fábio Assunção lindo com aquela bilha daquele homem azul que ele tem, entendeu? Com um celular ultra moderno na mão. Mal tenho dinheiro pra fazer nada, Jéssica. Nem pra comprar um celular dos anos 90. E não conheço o Fábio Assunção, então não pira. Eu posso fazer o quê? É um bolo. Tá. Olha, numa boa, assim, você vai pensando aqui, cara. Eu preciso repensar a minha vida. Eu preciso mudar. Cortar mais o cabelo, não sei. Eu preciso me repaginar, eu preciso ser uma nova Jéssica, eu preciso ficar sozinha. Mãe, me deixa sozinha, por favor. Tá bom, Jéssica, vou te deixar sozinha. Mas olha, se essa nova Jéssica precisar de mim, tô lá no meu quarto, tá? Ó, te amo, filha! Feliz aniversário! Feliz aniversário! Que é isso, Thomas? Seu presente, não gostou? Jess, cara, o aniversário é seu, mas quem ganha o presente, na verdade, sou eu. Eu tô muito animado pro nosso combinado. Vamos, let's go, vai. Que combinado? Eu combinei alguma coisa com você? Quê? Você... Jéssica, a gente combinou de finalmente se pegar no dia do seu aniversário, você esqueceu? Ai, combinei? Ai, acabei de descombinar, então. Não, não quero pirou, combinar. Pirou? Eu tô há meses esperando, você pirou? Cara... Eu mudei, eu tô precisando me repaginar, repensar minhas coisas, os valores. Eu realmente, olha só, desculpa, eu preciso ficar sozinha, tá? Não, tá bom, mas não dá pra você mudar a partir de amanhã, cara. Não dá! Eu tô no meio de um processo de uma metamorfose, cara. Bom dia, boa tarde, boa noite, vai que cola. Hoje é um dia especial, até porque é aniversário. Ai, meu Deus, aniversário de quem? Que é isso, rapaz? Teu aniversário, eu aqui, Lacraia Jackson, seu ex, futuro, atual namorado, vim aqui te dar os seus parabéns. E, meu irmão, fala o texto, vim dar o presente. Vim dar o presente, me deixa, velho. Eu vim dar o presente também. Que presente que eu não tô vendo presente nenhum? Ai, gente, né? Por que que eu fiz pra merecer isso? Ô, Leite Cupira, presta atenção no negócio que tu chegou aqui agora, entendeu? Eu tô há 7 temporadas, entendeu? Desde a época que Michael ainda estava aqui no Multishow, no Vai Cola, que todo aniversário de Jéssica, eu chegava aqui e fazia o quê? Dava os parabéns e dava o presente. Vem cá, perna de grilo, perna de grilo. Deixa eu ver o negócio. Ela não quer presente porque ela está deprimida. Olha, crise existencial. E eu estou aqui oferecendo o meu ombro musculoso para ela chorar. Eu estou aqui oferecendo pele e osso para acalentá-la. Não vou nem comentar sobre essa parada aí que está aqui de cinto em ti. Pra não te deixar mais constrangido. Não fico constrangido, mas vamos seguir com a história, entendeu? Meu amigo, olha só, ô bunda rachada, quando você vendia amendoim, entendeu? Eu já tava fazendo o quê? Vendendo paçoca no sinal, tá ligado? Eu tô aqui, são anos de negócio de namoro, de vai, de volta, duas longa-metragem. Jéssiquete, vambora. Não ai, lugar nenhum. Ai, que fora. Essa doeu, irmão. Ei, doeu, e daí? Cala a boca você também. Aê, moral!
Ai, que porra é essa, todo mundo? Que isso, Jéssica? Dá pra parar pra poder ouvir minha fala? Que porra é essa, todo mundo? Poxa, Jéssica, calma. É que você reclamou tanto, assim, que nunca teve uma festa na vida que a gente resolveu fazer duas pra você, pra não ter erro. Eu falei que eu não queria festa. Oh, Jéssica, não é qualquer festa. Olha pra isso aqui, olha esse clima aqui, merece. E Terezão e eu armamos especialmente pra você. Você é boba aqui, tuas fotinhas. De quando tu era pequena, era miúda. Nós botamos na mesa, botamos a toalha direitinha. Tem já ali as carnes queimando, as bebidas. Os biricuticos, ainda tem mais biricuticos chegando. Jess, ó. Eu e o Ferd preparamos uma festa, assim, super cool. Leblon lifestyle, sofisticada. Mas eu entendo o seu susto com essa festa primitiva horrenda, eu entendo. Primitiva, ô, borra a linguiça, segura tua onda aí, ô vacilão. Eu, hein? Ué, já começou? Atrasei de novo. Tá, você tá mais atrasado que minhas cotas. Cadê as comidas biricutico que tu trouxe meia? Amor, calma, aconteceu um imprevisto. Não consegui trazer as comidas que você encomendou. Você tá achando que eu tô calma? Eu posso aqui tá calma, mas aqui, ó, dentro da minha mentalidade, eu tô tacando 4 tijolos dentro da tua cara. Escuta o que aconteceu. Eu fui pressionado por esse aqui, ó, Thomas e Alejandro, quando descobriram que eu tive que ligar pra Delicatessen, cancelando o pedido deles. Minha santa Bianca della Fence, dá-me paciência pra aturar esse povo. É, eles falaram que iam te contar tudo, entendeu? Que aí eu ia ficar sem o meu mexilhão. Eu fiquei desesperado, eles ameaçaram me matar. Mas aqui, meu amor, eu trouxe isso aqui pra você, ó. Sacanagem? Sacanagem pra você. Só não te arrebento agora porque eu gosto de sacanagem. Então vem comigo que tá cheio de sacanagem pra tu lá na cozinha. Ai, pare. Vem embora. Ai, tô até sentindo cheiro. Vem aqui comigo, vambora. Ai, tô até sentindo. Sente cheirinho de sacanagem, sim. É. Thomas, cadê o caviar e a champanhe que a gente encomendou? Não, o caviar... Eita, que eu esqueci de pedir depois que o Reginaldo cancelou. Aí, espertão você, mané. Não, mas isso não importa, porque... Jess, tem uma surpresa pra você que você vai amar tanto, mas tanto, que vai fazer você esquecer todos os traumas que você teve até hoje com festas. Ai, o que que é? Um celular última geração? Não, não, é muito melhor do que isso, cara. Vem do coração. É uma coisa que você vai gostar, tem tudo a ver com você. Vai, Ferd, solta o batidão. Jessi linda, rebola até o chão. Jessi linda, balança o papazão. Jessi linda, rebola até o chão. Jessi linda, sacode o papazão. Jessi linda. Que foi? Maravilha? Cara! Lindo, né? Que merda! Tasquete, não se preocupa, não. Se preocupa, não. Que vai ter uma outra surpresa pra você, vinda daqui de Lacraia, um presente especialmente para ti. É, o que que é? Ah. É um celular de última geração que não vem com recarregador. Ah, não é. Pra que um celular de última geração que tem ou não carregador, uma vez que tem Lacraia e toda a sua malemolência? Cadê? Se liga só. Oh. Tá na minha mão, uh-huh. Mas o presente, na verdade, é pra você. Para! Vou trocar de canal, pelo amor de Deus, gente. Ai, cara, eu não mereço isso. Não é possível. Tem uma coisa muito importante para lá. Vem, fala. Ah! Alejandro. Ah, não, gente. Vocês conseguiram se superar, cara, uma boa. Essa é, com certeza, a pior festa da minha vida. Essa é, com certeza, a pior festa da minha vida. Jéssica, amor da minha vida, você só pode dizer que foi a pior festa depois que ela acabar. Sabe qual foi a primeira palavra que você falou? Não foi mamãe, não. Foi foto. Você, ô, minha filha, você é uma estrela. Você nasceu para brilhar, Jéssica. Às vezes a vida tira o nosso brilho, Jéssica. Mas aí o que a gente tem que fazer? A gente tem que brilhar mais ainda. Aqui, seu presente. É o telefone que eu tanto queria sem o carregador. Ai, obrigada! Agradece a essa família maravilhosa que você tem aqui, tá? A gente se reuniu, fizemos uma vaquinha e compramos a prestação, o telefone pra você.
Ai, obrigada. Obrigada, gente. Desculpa, assim, eu sei que às vezes eu sou uma pessoa difícil. É, mas a gente pode trocar o às vezes por muito, né? Por sempre. Mas assim, não importa. O importante mesmo, Jéssica, é que a gente te ama, mesmo você sendo toda errada. Pra Jéssiquinha, é tudo ou nada! É tudo! Então, como é que é? Pera, gente. Filha, antes você tem que ligar o telefone pra ver, pra sua surpresa, que tá aí. Ai, meu Deus, o que que é? Meu Deus, o que que é? Tô nervosa! Ai. Jéssica, Pai, Jéssica. Ai, meu assustador! Bom, eu tô aqui muito ocupado com o Maneste. Tô fazendo um documentário sobre a vida dos tatus, dependendo do bioma. Um documentário muito elaborado, uma coisa muito incrível. Mas eu conheço a Tetê, aliás, ela tem uma beliscada inesquecível. E eu recebi uma mensagem da sua mãe, a dona Jô, né? Dizendo que eu tenho uma coisa aqui que você gosta muito. Né? Uma mensagem muito fofa, dizendo também que você, quando fez 15 anos, não teve o seu príncipe. Então, hoje, quem vai dançar com você sou eu. Meu Deus, multa, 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 multa e multa. Mas olha que fata multa é essa, comadre? Fomos multados porque quebrou o elevador de tanto subir e descer, parar em tudo que andar pra tirar foto no espelho. Quem faria uma coisa dessa? Quem tu acha, comadre, que faria uma coisa dessa? Quem tu acha? Tudo bom, tudo bom? Um beijo, um beijo, um beijo. Tá de parabéns, Jéssica. Parabéns porque são tantos motivos, né, que eu nem sei qual você tá falando agora, vai, qual é? Porque tu é a primeira pessoa no mundo a receber uma multa por ficar tirando os elfos no celular, no elevador. Será que então eu vou entrar naquele livro dos records, Guinness Book? Ela quer saber quem é o Guinness, quem é o Book, garoto? Você não cansa de ficar fazendo os elfos, não, no elevador? Ai, Terezinha, isso é uma tradição de nós blogueiras, tá? É o que que é? Tradição. Não se pode mais tirar uma foto nessa porcaria dessa casa? Claro que não, e não é na casa, é no elevador. Você ficou ali apertando tudo que é botão. Apertou tanto, ficou subindo, descendo, e tira a foto e quebrou o elevador. Gente, mas que eu saiba, o elevador ele foi feito pra parar em todos os andares. E se todo mundo do prédio resolver ir cada um pra sua casa? Um, dois, três, quatro... Gente, eu não tenho culpa se esse elevador é vagabundo. Não, você não tem culpa, não. Agora, o que a gente faz com esse monte de multa? Olha aqui, ó. Outra multa. Multa por acumular sucata na garagem. Ah, gente, quem que largou lixo na garagem? Pelo amor de Deus! Estremece e já não consegue parar. Seu som se espalha na pele fazendo suar. Seu ritmo é quente, bate e bate com emoção. Te abraço, te roço, te esfrego, te sujo em milhão. A fruta é madura e da árvore não vai cair. A roupa lambuza de um jeito que é bom ver. Trava na beleza sustentável, meu amor. Ferdinando, te pergunto uma coisa. Onde é que tu tá mandando ressecar teu cabelo? Tá dando certo. Ah, tem que tomar multa mesmo, bicho abusada. Ferdinando, que aí merece uma multa mesmo. Só se for multa por ultrapassar todos os limites da beleza leblonense, né? Ah, gente, dá um tempo aí. Ô, Ferdinando, você largou alguma coisa na garagem? Sim, guardei um monte de coisa lá. Por quê, dona Jo? Alguém pegou? Interfona pra síndica agora, pelo amor de Manu Gavassi. É? Olha aqui o que a síndica mandou pra gente, ó. Multa! Gente, sabia que você gostava de boy lixo, mas de guardar lixo, engraçado, não resolve. Paca! Não é lixo, é matéria-prima. Prima do gari, né? Se... Para, Jéssica, eu tô querendo trazer uma pegada, assim, sustentável pra minha grife, entendeu? Aqui, ó, esse cristal aqui, esse brilho, tudo feito de garrafa pet. Cristal é cristal e lixo é lixo. Lixo é lixo, cristal é cristal. Olha aqui, ó, mais uma multa. Ah, pelo amor de Deus, gente. Até nervosa. Ah,
Isso aqui é bobagem. Nem vale a pena a gente ler. Mais bobagem do que me culpar pelo elevador podre. Mais bobagem do que o preconceito contra o meu ativismo ambiental. Ai, Ferdinando, todo mundo sabe que você tá usando lixo pra fazer suas roupas porque você quer economizar no tecido, né? Como você disse. Lê outra multa, comadre, outra multa. Lê, mãe, lê aí, lê. Comadre, você mesmo fala que a gente tem que falar a verdade, que a gente tem que ler. Calma, gente, eu leio. Eu, hein? É, morador multado por praticar ato... Oi? Lê alto. Morador multado por praticar atos libidinosos na escada. Gente, mas quem que foi? Porque vocês dois têm quarto, né? E eu não me peguei com o Thomas ainda, não tô entendendo quem foi. Ih, deixa quieto, gente. Eu... Ah, fazendo a egípcia. Pra cima de mim, dona Jo. Não vem com essa de discreta no sigilo, não, tá? É tu mesmo, comadre. Se pegou com o novinho se sarrando na escada. Dá um desconto, por favor, tá? Foi uma coisa super espontânea. Eu fui despedir do meu novinho. Rolou aquele clima, entendeu? Ah, gente, eu não tenho quarto, eu durmo com a Jéssica, poxa. Não, por favor, cara, não, numa boa. Mães não se pegam com novinhos na escada, ó. Você é boba, sua mãe se pega muito. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Essa síndica já tá me irritando com essas coisas dessas moças. Cara, tá virando uma ditadura esse prédio aqui, ó. Eu também acho. Por isso é que alguém devia se candidatar pra concorrer com ela. Que tal um emprego, Jéssica? Mãe, eu já tenho emprego. Hã? Mas, gente, eu sou digital influencer. Eu trabalho em tempo integral nesse negócio aqui. Eu sou escrava disso aqui, tá? É dedicação exclusiva. Tira meu sonho, tá parado? Ah, garota, você não vira influencer só porque posta a mesma foto no elevador todo dia, não, Jéssica? Jéssica, filha minha, eu tô falando assim de um emprego de verdade, entendeu? Ah, tá aqui. A pessoa se sente. É um puta emprego, né? A pessoa pergunta pra você, você faz o quê? Aí ela, com todo orgulho, fala, ah, eu sou síndica. O que que tem? Bobeira. E tu, viado, não quer ser síndica, não? Ah, você jura, né, Tereza? Que eu fui de concierge a proprietaire. Quem anda pra trás é caranguejo. Reginel? Que é, meu? Meu amor, você tá passando mal? Vai ter um apagão, gente. Ih, vou fazer um boca a boca, hein? Vá. Não, dispenso, obrigado. Ai! Gente, vocês acreditam? Elevador de serviço quebrado. Tive que subir tudo de escada. Tô com dor de lado aqui. Por que que não pegou o social? Aí, agora eu vou falar. Essa síndica daqui, essa mulher é o catiço. Oh. Elevador de serviço quebrado não deixou pegar o elevador social, não. Tive que subir tudo de escada. 7 andares de escada. Sabe como é que chama isso? Discriminação. É. Ela é uma preconceituosa e não pode, porque tá na lei. Olha, alguém que não seja eu precisa parar essa síndica. Chega! Eu tô de saco cheio dessa Vivaldina. Eu também. Eu não aguento mais essa mulher. Eu vou me candidatar. Eu agora vou pro embate com ela. Uau! Eu te apoio! Tá certíssima, Tetê. Porque essa palhaça, ela quer botar a gente no nosso lugar, mas é a gente que vai colocar ela no lugar dela. Vendo unicamente pra ver essa síndica deitada na BR, com a cara na poeira. Eu gosto assim, Tereza. Bem afrontosa. Tereza, presidenta. Tereza. Que é, ô Reginel? Amorzão, vem aqui, ó. Vem aqui. Que é? Que você quer? Vem aqui, me prende, vem. Vem, se faz de mesária. Finge que eu tô fazendo boca de urna, vem, me prende aqui. Vem, vou fazer uma loucura aqui, vem. Ei, mesária não, meu amor. Eu vou ser presidenta desse prédio. Ai, meu amor, não fala assim, que ó, eu fico louco. Fico louco com essa força. Mulheres fortes, grandes líderes. Mulheres poderosas que fizeram história. Gostosa. Então você se dá licença, que eu preciso reescrever lá minha vitória, escrever meu... As coisas que a gente tem que falar, que eu não sei. Não, eu escrevi um negócio. Fiz até a musiquinha na campanha. Aqui, ó, presta atenção. Assim, ó. Exa. Do Leblon ao Serol, quem comanda é Tereza, exa. Vai! Exa. Do Leblon ao Serol, quem comanda é... É o Serol! Serol! Eu falei o quê? Farol! Mas não importa, é Serol! Quem manda é Tereza! Gostei, Tereza, quando é boa! É bom! É a música da campanha, vai pegar! Vai pegar, tá na boca do povo! Exa!
Regina, não ver de novo? Não, porque eu subi na cabeça de Reginel. Quer dizer, a minha campanha tá na cabeça de Reginel. Engraçado, eu vim falar sobre isso mesmo. E lá vem. Quer ver? Tete. Lá vem, fala. Não, calma. Eu tenho uma proposta irrecusável pra você. Quando vê esse massinha que vem doce, que vem massinha, ele quer ver alguma coisa que não é de graça. Fala, Jéssica. Que isso, Tete? Claro que não. Eu vou fazer o marketing da tua campanha. Que legal! Ah, em troca de quê? Fala logo, desembucha. Que isso? Em troca de nada, Terezinha. Eu não sou uma pessoa interesseira, assim, como você pensa. Eu mudei, eu tô fazendo, assim, em prol da democracia, tá? Que precisa ser defendida. Em prol da voz do povo, que precisa ser escutada. E também, assim, mas isso é uma bobagem, um detalhe. Eu também gostaria de tomar conta do salão de festas. Olha lá! Falei que não ia vir massa aqui à toca pelo povo, democracia, que nada! Gostei da ideia, tá bom? Fecha. Acho justo. Juro? Juro. Ai, obrigada. Mas com uma audição. Tem que ter cerveja, tem que ter aquelas minhas bebidas, as pequenininhas gorduchas que eu gosto, tem que ter homem, tem que ter churrasco. Isso aí. Se não tiver essas coisas, primeiro nem faz. Gente, vocês viram no grupo de zap que a gente tem aqui no prédio? Não. Tem um número novo que só tá falando mal de você, Tetê. Gente, aqui, a candidata Tereza quer implementar a mamadeira de cachaça em todos os eventos aqui no prédio. Mentira que estão falando da minha chuquinha. Mas que tiver uma cachaça bem que é bom, né? Isso é coisa daquela síndica, que ódio. Olha essa daqui. Tereza ataca as tradições leblonenses distribuindo kit Meyer no Jardim Leblon. Lê devagar, Jéssica. Aqui, ó. Eu sou da Ratudo pra saber quem é essa pessoa que tá inventando memes new sobre mim. E eu tô louca pra você botar o quê? Ordem aqui nesse prédio, isso sim. Não, mas isso aqui eu não vou botar ordem não. Isso aqui eu quero descobrir quem é pra quê? Pra poder trazer pro nosso lado, pra poder o quê? Pra poder fazer o quê? Meu plano de governo. Mas isso você só vai poder fazer depois que você for eleita. Só que com tanta fake news vai ser difícil, né? Gente, mas tem um jeito maravilhoso de se combater as fake news. Tem sim, com a verdade. Ai, claro que não. Verdades. Sim. Tem mais fake news, ora. Peraí, me aguardem. Jéssica! Tereza! A gente precisa discutir nossas propostas, né? Afinal de contas, a presidenta tem que estar assim, em contato, em harmonia com o seu vice. Viado, né? Adorei a blusa, coisa linda, essa foto me deu uma levantada, né? Gostei, caprichou. Mas você não é minha vice. Achei que tu fosse me apoiar sem pedir nada de troca. Ah, mas não tem como, meu amor. Eu sou a dona aqui dessa cobertura. Eu não vou ficar de figurante nessa situação, né? Oh, peraí, pega leve, né, Ferdinando? Como assim, gente? Vamos ao discurso de posse, que é melhor? É o seguinte, decorem, Tereza. Uma grande poeta falou: se vocês tiverem uma sala com 100 pessoas e 99 delas não acreditam em você, mas precisa só de uma. Uma que acredita pra mudar toda a sua vida. Essa poeta é Lady Gaga. Pode parar, viado. Pode parar. É como assim? Você nem deixou terminar de falar aqui as propostas? Olha só. Eu vou colocar baby look no Bebeto, tá? Vou colocar todas as paredes do prédio em tie-dye. Sauna exclusiva pra gay, que as gays adoram uma sauna, entendeu? Tô entendendo tudo, mas, Ferdinando, você não é minha vice. Minha vice é minha comadre. Eu? Gente, vocês estão vendo aqui? O quê? A apunhalada que vocês me deram nas costas. Quem diria, sangue do meu sangue, minha família, eu confiei em vocês, cara. E vocês fazem isso comigo, eu não tô acreditando. Suas golpistas! Golpistas não passarão! Ih, gente. Comadre, liga não. Ô, Tetê, eu não quero ser sua vice, muito menos arrumar encrenca com o Ferdinando. Epa! Você é boba? Dá dois pratinhos de feijão com duas linguiças inteiras, saiu no Resiste a Linguiça? Eu tô linda, eu tô maravilhosa! Você está linda e maravilhosa com essa fantasia de tempestade! Eu queria mesmo era vir de mulher mexilhão, né, comadre? Mas aí a cubana falou pra mim que eu ia estar parecendo com aqueles pessoal do Bob Esponja. Não, mas, ó, Alejandro arrasou! Tu tem tudo a ver! Com a tempestade do X-Men, Tetê. Eu falei que a mulher é o quê? Linda, maravilhosa, rainha africana. Eu sou o quê? Linda, maravilhosa, rainha africana. Acredita que no serau, Jéssica, no serau, me confundindo com ela, com a Halle Berry. A Halle Berry. Com a Halle Berry. Me confundiram com ela no serau. Acredita que me confundiram com ela no Mercador de Madureira. Halle Berry. Ah, com certeza.
certeza a Halle Berry frequenta o Mercadão de Madureira, com certeza. Olha aqui, até Terezinha tá com uma fantasia maneira, né? Só você que vai vestida assim, de dique vigarista? Parou! Professor de bugiganga? Parou! Tá? Não é porque minha comadre tá assim esquisita e eu tô maravilhosa, linda, gostosa, rainha, Deus, que tu vai ficar esculachando ela. Que ela quiser ir ridícula assim, deixa ela aí, né, comadre? Tá, e se eu não quiser deixar ela aí assim, você vai fazer o quê, ó? Ah! Epa, ai, rei, tá, vai, vai assim. Meu Deus, ó, Terezinha encarnou o mesmo personagem, que eu duvido que Halle Berry faça isso aí sem os efeitos lá de Hollywood. Não, amor, esses efeitos só a nossa TT aqui é que consegue. Nossa super TT. Então, imprimiu os convites, tá tudo certo pra gente ir pra festa? Comadre, não imprimi não, sabe por causa de quê? Eu baixei o aplicativo aqui, ó. Aí, fazer assim, ó. Via convite, os convites tá tudo aqui dentro. Sabe por causa de quê? Porque eu não quero ser assassina de tartaruga. Entendeu? Com os papel. Não quero ser. É, o que que tem a ver um papel com assassinato de tartaruga? Bom, enfim, tudo bem, né? Parabéns pela sua posição ecológica. E agora, vambora pra rua, gente! Não dá, mãe! Tem que esperar os lesados, aí tá todo mundo atrasado! Claro, falta Reginel e Lacraia. Ferdinando tá onde? Ferdinando está no salão fazendo escova naquela peruca. Vai demorar. Miau! Sora Michelle Pfeiffer! Sora Anne Hathaway! Eu tô no cio! E agora, quem poderá me defender? Capitão Havana! Olá, Luma de Oliveira! Que linda! Cadê minha coleira com meu nome? Ah. E aqui eu vi? Eu vi um gemido, eu vi um gemido de gato no cio. E que fantasia ridícula é essa? Capitão Havana, super-herói mais famoso de Cuba. Mas é famoso só em Cuba mesmo, né? Porque eu nunca ouvi falar. Você tá mais pro Chapolin, no caso. Claro que não, eu sou Capitão Havana. Los mexicanos roubaram nossa ideia. Ah, mentira, viado. Verdade, cega de Capitão Havana. Prefiro o Chapolin. Mas eu estou louco para chegar nesse Family Fantasy Festival. Ah, eu também. Não vejo a hora da sociedade leblonense conhecer as minhas criações. Nossas criações. Minhas. Nossas minhas. Eu que fiz a leblonense. Nossas criações. Minhas. Nossas. Dum, dum, dum. Nossas criações. Que passa, Ferdinando? Tô tomando um banho de gato pra me limpar da sua inveja. Inveja, te parece inveja. Já fiz tudo sozinho, já fiz a minha fantasia, a sua fantasia, a fantasia de Jéssica, a fantasia de Teresita. Já quero meus créditos. Acorda, Chiquitita. Tá, todo herói tem um ajudante. Será, Ferdinando? Por que que ele roubaria o seu celular? Ei, olha pra mim! Aqui, olha pra mim! Inveja! Ele sabia que eu ia abalar na festa, o que que ele fez? Ponhou o celular pra eu poder não acabar com ele lá na festa. É verdade. Teria que ser uma pessoa muito baixa. Baixa, que eu digo assim, de caráter, não de altura. Tá. Gente, e aí? Descobriram quem pegou o celular? Descobrimos que talvez você tenha alguma coisa pra contar pra gente, né, Reginel? Não, eu não tenho nada pra contar, não. O que eu tenho aqui é uma ideia genial pra descobrir quem pegou. Fala lá! Uma ideia simples. Ela é simples? Ela é simples. Oh. Mas ela é inusitada e ela é genial. Oh. Uma ideia que só ursinhos carinhosos poderiam ter. Fala lá! O quê? A gente vai ligar pro número, né? E aí a pessoa que atender é a pessoa que pegou o celular. Não! Ué, por que não? Por que não, gente? Vocês nunca viram filme policial, né? Que a gente tem que esperar os bandidos ligarem. Ai, você... Não, Samantha, isso é quando é sequestro. Mas esse... Luiz Domingo, sequestraram o celular, cara. Liga pro celular!
Liga! Eu vou ligar! Gente, liga! Eu vou ligar. Fiquei 40 Ai. Minutos pra tirar esse celular do fundo da cueca. Não vou ligar. Não vou ligar. Vou gente, ligar. Tem nada a ver isso. Tá chamando. Tá chamando. Ai, barulho. Gente. Ai, tá com uma coceira aqui nessa minha calça, cara. Ai. Peraí, para de fazer barulho. Peraí. Ai. Ai. Olha só. Vou fazer o seguinte. Não, deixa eu tocar mais um pouquinho. Vai você agora, né? Vou fazer o seguinte. Vamos lá pra fora, que o sinal lá fora é melhor. Aí a gente tenta lá fora. Vem, vem. Peraí. Tira isso aqui, eu boto isso aqui. Tá, aqui é assim, vai, bota aí. Opa! Calma, está assim, assim. Quase pronto. Isso, aqui. Mais luvitas. Ah, peraí, botar essa outra luva aqui. O que que foi? Que foi? Isso? O Lacraia tá vestido de quê? Não, não. É que o Alejandro tá me ajudando aqui. Aí eu arrumar uma fantasia bacana pra festa. Quer dizer, se é que vai ter festa, né? Porque com essa história de ladrão, eu tô achando até que a festa pode ser cancelada. Não, não, tá, mas eu quero saber que personagem é esse, que herói é esse que você tá. Já está tentando improvisar um Capitão Gay. É, Capitão o quê, irmão? Capitão Gay. É, mas não tá imprimindo, não. Tá mais pra uma minhoca drag queen mesmo. Ai, que merda. Isso tá uma merda mesmo. Está parecendo uma minhoca mesmo. Uma minhoca? Desculpe, que não tenho tecidos muito buenos para vocês. Entendi. Não tem tecido muito bueno. O Lacraia sempre fica o resto das coisas, entendeu? Os lixos das coisas. Demorou. Eu vou ver se eu entro em contato com algum amigo meu nerd pra eu descolar uma fantasia bacana pra essa festa, tá bom? Muito obrigado, senhor Alejandro. Muito obrigado. Vem cá. O que você tá fazendo aqui com Lacraia aqui sozinha no meu quarto? Ou sou afetada? Sabe o que passa, maricão? Em Cuba tem um poema que diz assim: atirei el pão no gato, pero el gato não morreu. Dona Chica de Mirose, do berro que o gato deu. Miau. Tá me ameaçando, é? Sua Thalia de Havana. Eu só estou querendo dizer que se estiveres com o celular, é melhor devolver, tá bem? Porque senão, Teresita pode muito bem virar Dona Chica e jogar el pão na gata. Ah, é? Tá me acusando sem provas, é? Eu te processo, cubana. Não estou acusando, não. Só estou dizendo que tu estás sendo observada. Ah, gente, que susto! Assustou demais, hein? Por que será, hein? Tá com a consciência pesada? Ah, meu filho, até minha consciência é sarada, tá? E o que você tava fazendo escondido aí? Hein? Tava querendo ver a gente trocar de roupa, seu tarado? Me respeita! Na hierarquia, o único mais alto que eu, o Superman, não está aqui. Eu sou o Batman. Eu estou encarregado de descobrir quem realmente roubou o celular. Vocês dois são os principais suspeitos. Ih, gente, que isso? Caça as bichas agora? A Inquisição voltou? Eu não sou suspeito. Eu tenho um álibi. Ah, é? Qual é o teu álibi, ô Capitão Havana? Eu estive aqui o tempo todo com Lacraia. E cadê o Lacraia? Tá vestido de homem invisível? Não, claro que não. A Lacraia estava aqui o tempo todo, mas agora ele foi embora. O que é? O que é agora? Tudo é suspeito? Tudo é suspeito agora? É isso aí. Todo mundo é culpado até que se prove o contrário aqui. Ah, já pensei que fosse o contrário. Todo mundo é inocente até que se prove o contrário, né? Não neste programa, que até a música tema é se gritar, pega ladrão, querido. E você, sonsa? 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 Ah, tá o quê? Tá muito sabichona pro meu gosto. Sou sabichona mesmo. Sabichonérrima. E a partir de agora só falo na presença do meu advogado. Oh. Você tá me deixando nervosa. Normal. Batman sempre deixa as gatas nervosas. Ah, oh, seu louco. Para de me seduzir. Seu louco! Você é muito louco, cara. O que você tá assistindo, Ferdinando? Está seduzindo seu algoz para fugir das acusações? Gata, garota, marota. Tá com ciúme, Chapoleta? Ei, para. Isso aqui não é DR, não, querido. É investigação de furto. Não tem nada a ver com briga de casal. A não ser que vocês estejam tentando desviar a minha atenção, porque, na verdade, agiram mancomunados no crime da cobertura. É isso! Zé? Ô, comadre! Comadre! Peraí. Vai me dar uma boa notícia? Comadre, tamo na merda! Não consegui um copo d'água de graça! Vamos ter que fazer o quê?
meteu o pé pro Meia. Que? Não, peraí. Você tá de sacanagem, gente. Eu não vou passar Natal no Meier, tá? E olha só, ainda tem um peru lá pra gente cortar. Eu tenho que cortar ao vivo, cara. Por favor, mãe, você prometeu. Jéssica, aqui, ó. Tô cagando, igual tu faz, ó. Tô cagando pro teu vídeo. Faço isso? Caguei horrores. Ó, caguei. Nunca fiz isso. Não, mas, Terezinha, você não entendeu? Alejandro trouxe toda a comida do Meier. Então, não tem comida aqui e não tem comida lá. Você que pensa. Aqui no Lebrão é o quê? Cada um dentro das suas casas, cada um dentro do seu quadrado, cada um dentro do seu apartamento, cada um dentro da sua ceia. Ah, e no Meia? No Meia. Tu vai na casa da Dona Sirene, tu come um bacalhau. Tu vai na casa da Dona Dulcineia, você come o quê? Um pernil. Pernil. Pensa na casa da Dona Ana Maria, você come o quê? Uma rabanada. Rabanada. Um chave de ouro, tu come o quê? Um arroz de tropeiro. Tropeiro. Serve, Tomate, no outro dia. Você acorda, toma o seu bobo, dá-lhe uma lavada, vai na casa deles, tudo de novo e faz os enterros dos outros. Isso é verdade, mano. A Terezinha tá certa. Eu acho que o jeito é voltar pras origens. Eu não vou! Eu me recuso, cara! A ir pro Meier, entendeu? Passar Natal de penetra na casa dos outros. Isso é problema seu! Vamos nós com mais de sangue! Não, não, cara, calma, calma, que a gente ainda tem um peru no forno, né, gente? É um peru gigante! Ah, para, larga de ser ridícula! Aquilo ali não dá nem pra uma pessoa cutucar pra três! Não dá pra nem o buraco do dente! Gente, mas eu posso fazer uma macarronada pra incrementar! Não, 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 não! Macarronada não dá, gente, pelo amor de Deus! Não existe macarronada no meu vídeo de Natal! Jéssica, é melhor você ficar calma, porque a única coisa que tem natalina aqui são as passas do Sanderson. Então, tia, sobre isso que eu queria falar até com você. As passas. Eu acabei comendo. Ai, passada. Ué, dá licença, Jéssica. Tava com fome, mano. Eu fiquei o dia inteiro na função, entendeu? Foi. E outra coisa também que eu queria falar. Estão sentindo esse cheiro aí? Aham. O peru queimou. Meu peru! Meu pai! Ai, já é nosso peru, né? Tá a muito forte, mano. A única coisa que a gente tem, né? Peru aí, ficou suado, hein? Ô, Terezinha. Fernandito, que passa que estás aqui solito? Eu gosto de chorar sozinho no banheiro. Como as protagonistas das novelas, entendeu? É chique ser assim. Eu tô me sentindo a Vera Fischer em Laços de Família. Pero tu és protagonista em qualquer lugar da casa. Nem adianta tentar me seduzir, porque eu não quero nada com você, Alejandro. Já fui roubado. Já tenho culpa. Você tem culpa, sim, de ser uma rena catadeira. De ficar manjando rola na rua, tá bom? E acabar com o nosso Natal. Ah, Ferdinandito, estás com ciúme. Eu, ciúme de você? Ai, por favor, né? Eu tô frustradíssima com essa situação de não ter Natal aqui no Leblon. Não está com ciúme, sim, que lindo. Alejandro, eu posso te falar uma coisa? Abra coração. Ciúmes eu tenho da minha coleção de DVDs da Whitney Houston, tá? De você eu tenho é pena. Pena! Como já pude ser tratado assim? Eu sempre estive do teu lado. Olha aqui, para de fazer esse drama, hein? Para de fazer essa linha chorona, porque eu tô com a bruxa do 71 no corpo. Como pode? Como pode que ingrato? Eu sempre te ajudei, eu sempre te dei amor, carinho, assim que me tratas. E eu que te dei um lar. Eu te dei trabalho. Isso não é suficiente. Já fui explorada. E agora eu descobri que fui enganada. Iludida a todo momento. Para com esse drama mexicano, Maria do Bairro. Você destruiu o meu Natal. Maricón, nós temos que conversar sobre nosso relacionamento. Ai, deixa eu te explicar outra coisa. Relacionamento tem que ter duas pessoas, né? Se relacionando, se gostando, se amando. E nesse caso, você tá sozinho nessa relação, né? Porque eu não quero nada com você. Some daqui agora. Só! Eu me vou. Pero quero que saiba que meu coração está partido. E a culpa é tuya! Tuya! Tuya!
Jess. Cara, Jess. Que? Fala. Lá em casa só tinha biscoito murcho. Murcha vai ficar minha vida, minha teta, tá? Se eu não conseguir fazer esse vídeo do Natal. Gente, olha só. É, já sei, vamos no restaurante. E aí a gente faz a ceia lá no restaurante e a gente finge que é a família. O que você acha? Que restaurante? Jéssica, é Natal, tá tudo fechado. Então a gente vai ter que, sei lá, a gente vai ter que apelar pra esse espírito natalino pra segurar todo mundo aqui em casa. Já pensou em amor, carinho, tradições natalinas? Cara, você falou tudo! Vamos permanecer nas tradições natalinas, é isso! Vamos pegar um papel e uma caneta, que a gente vai brincar de amigo oculto. Tá, ó, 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 eu te ajudo com essa parada aí, depois você me ajuda com o negócio da minha mãe. O que você quiser. Vem cá. Vamos ver. Vazio, só tem uns biscoitos velhos aqui. Comadre! Ô, comadre! E aí, comadre, decidiu? Não, eu não tenho nem o que decidir, porque aqui só tem um resto de coisa podre ali na geladeira e um monte de biscoito velho aqui. Comadinha, eu tô fazendo de tudo pra esse Natal ser maravilhoso, mas não tô conseguindo. Epa! Levanta esse astral, comadre. Comadre, o mais importante nós temos que nós somos família. Há quantos anos nós somos família? Comadre, eu tenho tu e tu tem eu. E tu vai ficar comigo no Natal, né? E tu, tu e eu, né? Isso, comadre. Tá. Então vambora pro meia. Nossa, se fosse fácil assim, né, Jéssica? Como é que eu arrasto Jéssica aqui do Leblon? Vou te fazer uma pergunta. Quem é que manda quem? Quem é que é mãe de quem? Comadre, dá logo dois tapas nela com a ripa. Não é assim, né, Tetê? É hora. Comadre, você acha que ela não vai? Dá dois minutos, tá entrando aí. Primeiro, não vai conseguir fazer um ovo, fazer um feijão, botar água pra ferver. Não faz nada. Ela não vai querer passar fome. Será? Comadre, já botei tudo no tule, direitinho, tá tudo lá dentro do tule. Cule? Isso, geladinho, tudo pronto. É só nós descer e pôr o 467 para a Omeia. E eu sonhando com aquele Natal lindo, maravilhoso, a família toda reunida. Comadre, bora pro meia, comadre. Ah, meu Deus do céu. Daqui a pouco ela vem, vai dizer que vai. Eu tô com cotovelo. Você é boba, comadre. Já esqueceu onde tá essa garota? Mãe! Mãe! Olha lá, falei, dava dois minutos pra ela poder, tá, pra podermos irmos para o Meier. Sim, mas antes da gente ir pro Meier, eu tava querendo aqui propor uma coisa assim, da gente manter as tradições natalinas e fazer um amigo oculto, tá? Ai. Antes que a gente passe o Natal rosto. Larga de ser falsa, gente! Não, não, ó, oh, Dona Jo. Ajudei ela aqui a escrever os papéis. A garota chorou copiosamente, assim. Tá muito emocionada. Ela quer manter as tradições do Natal filha, da família mesmo. Ah, meu amor. Como é que nós vamos fazer amigo oculto que a gente não temos dinheiro, que tá todo mundo duro? Ela tem razão, né, Jéssica? A gente não tem dinheiro pra nada. Que dirá pra comprar presente? Não, claro, mas a gente já tinha pensado, né, a solução, né? Explica pra ela. É, exatamente. É, a ideia não é dar presente, dona Jo. É assim, transmitir um carinho, um afeto. Um carinho gostoso, um elogio para o outro, entendeu? Ah! Achei que essa forma de carinho, de afeto, corpo no corpo, mão na mão, vambora nós dois lá pro quarto da gente aqui, ó. Ai, garota, não é esse tipo de afeto, não. É uma coisa assim, mais de família, entendeu? É isso. Eu acho legal. Gostei, Jéssica. Sabe por quê? Aí eu vou pro Meia com o coração menos aflito. Ai. Não, ótimo, dona Ju. Então eu vou pegar o resto do pessoal e já venho, tá? Tá? Eu não vou esperar ninguém, não. Eu quero começar logo, que eu não quero chegar atrasado na casa de Jurema. Peraí, deixa eu só dar um confere aqui nos participantes. Jéssica, minha mãe, você... Ué, tá faltando o Ferdinando. Calma, calma, tô aqui, tá? Eu tava refazendo minha make, me deixa penosa assim, cagada nunca. Tá bom? Vamos começar o Ferrado Oculto? Ui, vamos, quem? Quem começa? Tá bom, vai lá. Vai, agora dá uma dica. Tete. Vai, dá uma dica pra gente saber quem é o seu amigo oculto. Isso, vai. Ah, vou dar a dica. Isso. A minha amiga oculta é olho junto, é falsa, desse tamanho, acha que é tube. O nome dela começa com G e termina com Ica. Olha só, não, rapidinho, além disso não ser dica, tá? Você não transmitiu afeto nenhum pra mim. O afeto é meu, a dica é meu, o problema é meu, não tem nada a ver com isso ninguém. Vai, gente, quem vai ser o próximo? Vai, anda, anda, anda. Ih, Alejandro. Já vou. Ih, você ainda tá aqui, seu babaca? Achei que já tivesse voltado pra Cuba. Sem ofender. Gente, por favor. Vai, tira aí, vamos ver quem é seu amigo oculto. Não é necessário. Eu sou sensitivo, eu sei que eu vou tirar. Meu inimigo oculto é uma pessoa muito ingrata,
Sim, que não sabe reconhecer o amor dos outros. Já sei! É Jéssica! Cala a boca, garota! Eu já saí, você já me tirou, não tem como uma pessoa sair duas vezes. Não, mas pelas coisas que ele tá falando, só pode ser tu. Gente, por favor, sem briga. Tá, tá. Não, não é a Jéssica. É uma pessoa que pisa nos sentimentos dos outros. Tô falando, gente! É Jéssica! Tá bom. Jogando indiretinha, é? O que vem de baixo não me atinge, tá? Nem adianta mandar eu sentar no formigueiro, porque eu não curto insetos. Claro, porque tu és uma cobra não te custa dos insetos. O quê? Repete o que você acabou de dizer, garoto. Cuidado comigo, porque eu luto capoeira, tá? Tum-dum-dum, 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 tum-dum-dum. Chega, tum-dum-dum, chega! Que porcaria de Natal é esse da gente? Quer saber? Eu cansei! Eu já deixei minha sacola lá embaixo e vou embora. Eu vou pro Mercedes. Eu também me vou. Eu vou nessa também, querido. Ó, beijos de luz, tá bom? Agora devolve e fica na escuridão. Coceira. Ah, um leprechaun ferido. O que que aconteceu? Você perdeu o trenó do Papai Noel? Tá debochando, né? Não, ué. Eu só tô tentando descontrair. Senta aqui com o tio Hélio, vai, fala. O que foi que aconteceu? Cara, eu fui demitida. As crianças, elas me odeiam. Todas do mundo. Calma, Jessiquinha. Pô, brother, essa época de Natal é assim mesmo. A gente cria alguns traumas, fica tranquila. Cara, eu não vou ter dinheiro pra comprar a bolsa das Kardashians, entendeu? E sem a bolsa das Kardashians, não tenho a menor condição de eu ser uma influencer. Olha só, calma. Essa bolsa é tão bonita assim pra valer todo o sacrifício? Não, a bolsa é horrorosa, mas não importa, que essa bolsa, ela tá na moda essa semana, entendeu? E eu tenho que ficar na moda, cara. Vou te falar, esse Natal tá muito xoxo. Bom, óleo, farinha. Farinha de rosto. Ai, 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 ai. Mano, fui fazer as entregas pra tua mãe, entendeu? Vixe, ó, se ferrei todo. Ah. Gente, o que que é? O Natal do Terror, esse episódio? O que que houve? Mano, eu peguei um patinete, entendeu? Pra fazer as entregas. Aí catei uma ladeira, fui que fui, entendeu? No meio da ladeira eu descobri que aquela porra não tem freio. Caiu? Não, eu fui descendo com tudo. Aí na ladeira pegou um gás, né? Desemboquei numa avenida que tava ali no cruzamento, os carros tudo passando a milhão. Aí você se jogou? Não, me joguei na calçada, entendeu? Dei de frente com o hidrante. Bateu no hidrante? Não, eu pulei pelo hidrante, entendeu? Só que bati a cabeça numa placa, caí com a perna dentro do bueiro, ainda veio um cachorro vira-lata e me mordeu, mano. Mas não importa, o que importa é que eu consegui fazer as entregas. Missão dada, missão cumprida. Pior fui eu que fui demitida, agora não vou ter dinheiro pra comprar a bolsa dos Kardashians. Nossa, que problemão, né? Problemão, sim! Tá? Eu fiquei o dia inteiro... Aquelas pestes aturando aquelas crianças, tudo que passou na minha cabeça. Senta lá, Cláudia! Por causa de uma bolsa que eu não vou conseguir. Você quer? Você quer disputar comigo quem se machucou não, mais? Não, volta, desculpa, eu! Volta dá licença, aqui. Jéssica! Não tá mais aqui quem falou, não! Dá licença! Eu só vou lá contar pra tia Jô, entendeu? Que deu tudo certo com as entregas. Ô, oh, que mina doida, mano. Nesse bagulho aqui do Ferdinando tá tudo enrolado. Jazz, Merry Christmas, Merry Olha só, só um minutinho, falar uma coisa pra você. Você está me enrolando há um ano, tá? Me cozinhando, me marinando. Se for pra gente ter alguma DR, pra gente definir a nossa relação, eu não tô aguentando mais isso. Caraca, calma. Eu vim aqui justamente porque eu pensei. Estou cozinhando a Jéssica há um ano e preciso fazer alguma coisa para definir nossa relação. Gente, o que que é? Tá passando bem? É... Vai morrer? O que que acontece? Não! Eu tô ótimo, cara. Eu tô feliz e... Eu pensei... Cara, Natal, né? Natal significa o quê? Presente. E a Jess merece um super presente, cara. Então, quero te dar um presente bem bacana. Qual é o teu sonho? Olha, eu tenho vários. Eu até, assim, vou aceitar o seu presente, mas você sabe que eu não tô podendo, assim, retribuir, né? Assim, eu digo retribuir materialmente. Eu posso retribuir de outras formas. Inclusive, eu tô aqui...
Cara, eu tô com muitas mais intenções. É essa forma que eu quero mesmo. Fala, então, o que essa gata quer de presente? Fala aí que você quer. Ai, peraí que eu tenho uma listinha aqui no meu celular. É, eu vou querer uma viagem pra Paris, tá? Eu vou querer uma bolsa da Kardashian e uma carteira das Kardashians. Só? Será que a mocinha não quer uma joia pra combinar com a bolsa também? A mocinha quer tudo. Quer? Ei, peraí. Anda logo, garoto! Vamos resolver logo esse milagre natalino que tá acontecendo, cara, aqui agora! Calma, peraí, eu tô fechando uma negociação importante, Jess. Só um segundo, peraí. Não! Hã? Não, meu Deus, não! O jogador que eu tô investindo no pra sub-20 tem 21 anos. Qual o problema da pessoa ter 21 anos? Jéssica, o próprio nome já diz. Seleção sub-20. É até 20 anos. Esse cara é gato! Deixa eu ver. Não é esse gato que você tá pensando? Gato é quando o jogador mente a idade pra menos pra poder entrar no sub-20. É uma fraude, esse jogador é uma fraude. Ai, desculpa, eu não sabia. Olha só, vamos voltar ao que interessa? Vamos voltar a essa coisa que você tava me prometendo, esse jogo da sedução, essa coisa do presente. Não, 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 para, por favor, para. Eu não esperava por isso, cara. Eu não esperava, Jéssica. Olha, se você realmente quer a bolsa, desculpa. Pede pro Papai Noel. Eu tô humilhada aqui. Que não volta mais. Mal amada. Mal comida. Mal caçada. Tô sendo usada. Meu coração tão doce e paciente. Peru magia? Peru magia. Tá, melhorou minhas pernas. Que maravilha, seu Hélio. Pode botar aqui em cima. Que bom que você chegou. Então vamos para mais rabanadas. Vamos fazer as rabanadas. Até a Jéssica vai fazer também? Sim, eu vou ajudar, porque eu tô super feliz. Arrumei um novo job. Logo no dia do Natal. Ai, vocês não vão acreditar. O Peru Magia, eles estão escolhendo várias influencers, assim, pra filmar, assim, a família na hora da ceia. E estão sorteando pra melhor influencer, pro melhor vídeo, uma viagem. Ai, filho, orgulho de você. E ainda vão mandar um peru pra gente hoje. Mais ai, orgulho ainda, filha. Gente, vai esquentar já o fogo. Parece que eu tô vendo uma filha se formando na universidade. Ai, banana de pijama não viaja não, meu lindo. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus, olha, comadre. Tá tudo dando certo. Tá todo mundo o quê? Feliz. Comadre, infelizmente, nem todo mundo tá feliz, né? Tem uma pessoa que ajudou todo mundo que tá bem tristinho. Quem, comadre? Vem comigo que eu te conto. Eu já vou, mas vou falar aqui com ele rapidinho. Tá. Mais uma missão dada pro Sanderson e mais uma missão cumprida. Mas dá licença, mano. Também é mais um dia perdido, sem minha motoquinha. Sanderson, eu e a Tetê, a gente tem uma coisa pra te falar. Ah, já sei. Vocês querem que eu vá lá ser Papai Noel no Serão, entendeu? É um Papai Noel meio estrupiado, mas vou catar roupa com um camarada meu e vou lá, não vou cobrar nada, não. Não, não é nada disso. Não? Não. Então qual é a missão? Na verdade, não é uma missão. Então é o quê? Deixa que eu falo, dona Jô. Sanderson, adivinha quem vai ganhar um presentão, brother? A Jéssica. Bom, já sei, é a bolsa. Ela ganhou a bolsa, merece, mano. Eu falei pra ela, quando você sonha, o bagulho dá certo, mano. Que Jéssica o quê, garoto? Lá de ser tonto. Ô, Sanderson, a gente se juntou aqui, todo mundo da casa, sabe? Todo mundo bem duro, né? Mas assim, a gente queria muito, entendeu? Aí a gente juntou os pouquinhos da gente pra comprar um presente pra você. Toma, Sanderson. Mano, não acredito. Você está me zoando. É minha motinha!
Cara, na verdade é uma bike elétrica. Segunda mão, mas pelo menos tu não vai precisar pedalar e vai passar na lei seca direto. Gostou, Sanderson? Mano, não tô acreditando. Eu acho que caiu 10 ciscos no meu olho aqui. Cara, não fala assim não, brother. Se caiu 10 no teu, caiu 50 no meu, porque agora... Olha, eu estou entrando no espírito natalino. Eu acho que eu vou comer até a rabanada. Sério, mano? Sério, você tá mexido, né? Que isso? Agora você vai ficar muito mais. Para. Sério. O que que foi? Eu tava entregando a última rabanada do dia, aí passei numa caçamba de lixo e vi um bagulho que eu lembrei de você. Não. Se liga, Ellen. Tu lembrou de mim, cara? Cara, isso é muita consideração, cara. Brother, tu vai me dizer que aí tem alguma coisa relacionada ao Autorama. Peraí, deixa eu ver. Cara, eu tô até nervoso, cara. Cara, eu tô inventando nervoso. Agora vai ele! Vai a turma da brilhante! E agora ele bateu, acidentou! Ele vai agora pra rua! Ele vai pros boxes! Ele tá correndo! Gente, que emoção, Tetê! Só falta a gente ir lá entregar as rabanadas no Cerol. Kumadi, eu tô esperando o Papai Noel! Que Papai Noel é esse, gente? Que não chega nunca! Eu pensei que fosse uma brincadeira de papel. Gente, vocês não vão acreditar. Aí o que que foi? A Carbi comentou no nosso cover de rap. Nada disso. Eu fui numa cartomante maravilhosa, avaliação 5 estrelas na internet. E ela disse que a minha vida vai mudar a partir do ano que vem. Ou seja... Amanhã, hoje à noite, daqui a pouco. Uau! Meu Deus, eu não acredito que eu tô todo arrepiado de tanto que isso não me interessa. Ai, não liga não. Não liga não que ela tá assim hoje, sua xadeira gongadeira. Cara, sério, eu tô muito nervosa. Ela falou assim, cara, você precisa abrir os seus horizontes, pensar em coisas inimagináveis, entendeu? É, fazer alguma coisa que você nunca fez. É, ó, a Magela ali tá precisando de garçom. Ah, ridículo. Não é sobre trabalho, não. Tá. Gente, com licença, eu tenho mais o que fazer, vou lá ver Terezinha, tá bom? Mais tarde a gente se encontra. Beijo! Adorei teu sapato. Então, você não tem noção. O Thomas, finalmente, pela primeira vez, me chamou pra uma festa bombada, High Society, que só vai ter gente famosa. Como assim? E aí, minha gente linda, hoje é... Tudo bom? Então, eu tava justamente falando pro Ferdinando que você me convidou pra ir no Réveillon maravilhoso, cheio de gente famosa, exclusiva, então... É, ué, é a festa do Ferdinando. Não, peraí. Você me chamou? Você me convidou pro Réveillon na minha própria casa? Cara, você quer coisa melhor? Já tá aqui, já conhece todo mundo, não pega trânsito, que a cidade fica um caos no Réveillon. Cara, achei maravilhoso. Sacanagem, né? E Jéssica, desculpa te informar isso, mas o convite do Thomas é unitário. Então, assim, eu vou ver se eu consigo te encaixar na lista de espera, tá? Calma, calma. Sim, gente, não, eu não tava na lista. Ué, você tava, mas você acabou de falar pra mim que não ia mais, eu te cortei. Então, assim, se tiver alguma desistência, eu coloco você. Eu resolvo. Perde. Dá um jeito, irmão. Por favor, velho. Dá um jeitinho. Tá bom, calma. Olha só, vou colocar a Jéssica, então, no topo da lista de espera, porque cobra tem prioridade. Não me segura! Não me segura! Aí, que zona é essa aqui, gente? Você não tem noção. Ferdinando quer me tirar da lista da festa de hoje e Thomas me enganou mais uma vez. Vocês não conseguem ficar em paz, pelo menos no último dia do ano, não, gente? Paz, paz! Eu vou me casar. Como é que é? Sim, é a única possibilidade de eu ficar no Brasil. Tenho que casar com um brasileiro e tenho que ser oi. Peru, quem é que vai casar com você hoje, em pleno Réveillon? Só tenho uma possibilidade. Jéssica. Oi? Quer se casar comigo? Que porra é essa, Alejandro? Maricón, tu cagaste e andaste em minha cabeça, não quis
assinar minha carteira de trabalho? Eu tava fazendo um joguinho com você, entendeu? Pra você poder insistir, faz parte da nossa dinâmica. Agora é tarde, mas eu necessito de alguém assim, interesseira, que queira ter um relacionamento de fachada. Alguém como Jéssica. Olha só, esse casamento de vocês é muito prematuro, não? Se não for assim, já vou ter que volver para os Estados Unidos no dia 1º de janeiro. Isso sim é prematuro! Não, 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 irmão. Não tem nenhum outro jeito de você poder ficar no Brasil? Não, somente 3 jeitos. É o casamento, é assinar minha carteira de trabalho ou investir no 500 mil reais numa empresa brasileira. Ah, não, que pena, cara. Que pena. Foi um prazer te conhecer, querido. Mas volta lá para onde você... Cuba, Miami, porque aqui ninguém vai querer casar com você, sabia? Vai sim. Eu caso. Só fura olho. Falciane, você tá louca, Jéssica? Não, não, tá louca com certeza. Jéssica, que história é essa de eu caso? Gente, olha só, fica na suinha, tá? Fica aí na de vocês. Que esse assunto é entre mim e Alejandro. Jéssica, que história é essa? Que isso, Jéssica? Mãe, a cartomante falou que a minha vida ia mudar, tá? Então, a partir de hoje, eu vou viver pra ajudar o próximo. Jessiquita, queres mesmo casar-se comigo? Aceito. Que isso? Eu vou ficar em Brasil! Alejandro. Hola. Fique tranquilo, porque Joy foi me casar contigo. Como é que é? Sai, comadre, gostei da sua iniciativa. Iniciativa. Ô, dona Jô, na moral, a senhora só pode estar de sacanagem, brother. Depois de toda a dedicação que eu tive, depois da simpatia que eu fiz, tô aqui vários anos aqui me dedicando a pampa pra senhora me dar uma crocodilagem dessa. Ah, peraí, dá um tempo, seu Hélio, por favor, tá? O senhor acabou de entrar nessa temporada. É, pode escrever. Aí, na moral, foi a simpatia que esse maluco aqui fez pra mim, esse cara é mó caô. Ah. Simpatia dele não deu em nada essa parada, pô. Que isso, rapaz? Eu, hein? Não me bota no meio desse rolo, não. Tome tenência. Falei pra você que era pra pular 7 vezes, tu foi e pulou 28. É o que que Reginaldo tá ensinando mandinga pros outros e mandinga errada. É o que que essa bebida aí? Tu vai entregar pra Pombagira pra poder me amarrar? Eu tava com sede. Gente, vamos focar aqui, por favor. Alejandro, querido, eu já me casei 3 vezes. Uma fecita a mais, nossa, essa menor diferença. Dona Jo, ustedes é um ángel, hein? Ah, então vamos correr pro cartório, senão não vai dar tempo. Vamos, né? Isso é uma vacilação, vamos. Dona Jo. Uma criontagem mesmo. Seu Hélio, deixa, depois eu resolvo com ele. Bora? Parem as máquinas. Maricona. Aqui, Alejandro. Dona Jo, você não precisa casar com o Alejandro, né, Jéssica? Eu não posso deixar isso acontecer. Ai, que linda, Maricón. É, não faz sentido você casar com outra pessoa do elenco sem ser eu. Mas você não me querias? Eu te disse que eu ia voltar para os Estados Unidos e você não se importou? Não, eu me importo sim. Eu não quero que você volte para os Estados Unidos. Eu tava fazendo charme. Era um joguinho de sedução, Alejandro. Você quer casar comigo? Claro que sim, Maricón, claro que sim. Ai, meu Deus, beija! Beija! Calma, calma! Nós não podemos beijar por causa do protocolo. Tá, vai ter beijo sim, que eu tô testada! Eu, hein, Jerônimo, traz o plástico aqui pra mim. Fez o teste! Ah, óbvio! Aqui, ó. Beija! Aqui. Beija! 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 Meu Deus, para aí! Vindo pra contar pra vocês exatamente essa história do Luan Santana. É verdade. Sim, a gente é amigo, sim. Gente, foi só falar no Luan Santana aqui que apareceu mais um direct. Estamos... Jéssica, não te conheço. Te curti sem querer. Feliz ano novo aí. Foi mal. Foi mal.
Eu terminei um casamento por sua causa, cara! Gente, isso não se faz! Eu queria avisar pra vocês, curtida é coisa séria! Tu te tornas eternamente responsável por aquelas curtidas! Gente, eu não acredito! Deu tudo errado pra mim esse ano, cara! Jéssica! Você não pode casar com o Alejandro! Ai, gente! O que que é? Não leu o episódio? Não tava vendo no monitor? Eu já terminei com o Alejandro! Tem mais 5 páginas! Como assim terminou? Terminou por quê? Terminou por quem? Por quem? Pode falar. Olha só, não interessa, tá? Interessa sim. Só me responde uma coisa, tá ajoelhado por quê? É uma simpatia de final de ano, eu fico ajoelhado. Sim, essa rosa aí. A rosa é pra Iemanjá, que eu vou entregar depois. Roxa, ela gosta de flores brancas. Eu achei que era... Flores brancas, pare. Não sei se pode cantar essa música que tem que pagar direito.